Não tem nada, ele tem um negócio de Califórnia, é outro. Aí vai ser uma menina. É. O Palpinha tá no... vai ficar com ela lá. É, o Uzi não tem. Pô, nunca mais vi, foi o pequeno Hugo. Porra. O pequeno é uma coisa mais engraçada. Chamar ele pra cá pra vir um dia aqui. Engraçado pra caralho. É muito figura, né, cara? O pequeno tem um garoto lá que tem um, aquela que rema, aquela porra na pé vermelha. Pedal, stand-up pedal. O canoa havaiana, uma porra dessa. Ele é um mó pão duro, que eu nunca vi um cara tão pão duro. Que é esse? Tão pão duro igual o cara, né? Ele é meu filho, para lá, não paga nada pro garoto. Aí o meu, esse garoto, até meu aluno tem uma barraca, uma tenda lá, um rádio. Caralho, Hugo, tem que pagar meu pro moleque. Aqui, fala com ele aqui. Oi, um, dois, três. Ô, mestre, tamo nessa. Tudo bem? Tá bravo, não posso gastar o dinheiro. Já tá ouvindo aí, o pessoal já tá ouvindo porra, em casa? Não, não, porque tem um porra, um seguidor, porra, o Thiago tá aí, eu já ouvindo aí, o Thiago vai ser pai. Parabéns, hein, Thiagão. Que isso, hein, Calto? Tá fã, hein? Porra, o cara, meu irmão, o cara seguidor nosso aqui, forte aí. Tá. Olha só, cara. Essa parada... Essa que ele fica puto. Olha, essa parada... Quanto já tem? Quanto deu esse filme? Caralho, meu irmão, porra. Ele vai fazer a live comigo amanhã lá. Falei com ele hoje. Porra. Ele tá não, o Renzo é maluco, cara. Ele responde, aí fica um dia. Ele fica dois dias sem falar. Aí daqui a dois dias. Não, pô, eu desisti. Falei, pô, meu irmão, cara, o cara não quer falar. Eu vi ontem o teu vídeo. Eu vi os dois, com o Rafael e com o... do Rafael foi. E com o Pai. Foi um dos melhores que eu já fiz. Sabe o que eu vou te falar? Mas o Paraíba é muito repetitivo. É, o Paraíba ficou um pouco. Ficou os 40 primeiros minutos, muito acintoso na parada do Renzo. Mas depois foi história. Quando entra em história, eu acho que aí é o. Olha, aquilo foi engraçado pra caralho. Aquele, eu morria de rir. Aquele engraçado pra caralho. Aquela situação em hiena. Ele não falava em outra coisa, falava em hiena. Hiena. Não, porra, ontem eu fiz um com o Rafael Cordeiro, meu irmão. Aí ele até, eu falei, né, nas rivalidades, aí ele falou só parada maneira, só que ele ficou chateado com o Tetel, com uma parada cara, sabe lá, que tu eu viu? Acho, eu acho cara, que ele não entendeu muito só bem, só pra entender, cara. O que acontece? Ele não viu, eu tenho certeza que ele não viu. Pô, o Tetel hoje de manhã cedo me ligou pedindo o telefone dele, cara. Eu mandei o telefone pra ele e falei, espera o Fuso. Aí eles conversaram lá. Cara, eu fiquei até só que, sem o que que... como defender o Tetel, não, não, não é defender, eu não sabia irmão. Do que era. Aí o Tetel até me mostrou o que que foi, porque na verdade, cara, assim... Foram, sabe, o primeiro programa que a gente fez lá no Pena, lá com Pena ainda, cara. Sim. Aí tem uma situação lá que eu acho que eu falo assim, ah, não vou dizer que é a equipe, ele fala, ele ficou meio que dando uma pilha em mim, e eu falo que aí, a história daquela parada da Amanda com a Cyborg, e que quando dá uma pressão na galera da Xbox, eles não aceitavam muito bem, entendeu? Acho que eles ficam putos e vêm pra dentro, como ela chamou o Conan de Creonte. Era só isso, cara. Mas é besteira. Só que eu acho que é assim, cara. Você falou isso no olho aqui? A gente falou no primeiro programa. O Rafael falou, mas ele falou, também não falou nada. Falou, pô, eu achei só que o Tetel foi infeliz na maneira que ele colocou, mas sem... Entendi. Pô, hoje o Pelé me ligou, o Pelé é meu amigo, meu irmão. O Pelé me ligou, porra, Marcelo, aquela parada que você falou do mestrão. Pô, eu falei, Pelé, pô, tu acha que eu fiz isso por mal? É o que rolou e tal. Aí ele entendeu, falou, não, eu entendi o que você falou, eu também. Mas, cara, eu gosto desses feedbacks, entendeu? Eu gosto desses feedbacks. Porque depois eu fui ver pelo peso que ele falou, eu falei, pô, cara, eu tenho que ter mais cuidado com certas coisas, entendeu? O problema todo, Marcelo, porque, que eu pô, acho a história ruim, é verídica. Mas o que eu acho ruim, Marcelo, é que assim, se a história é verídica e já tem 20 anos, cara, nego não pode ficar puto. Puto tem que ficar se não aconteceu, irmão. Se o nego mentiu, se é exagero. É verdade. Aí o cara pode até ficar puto, mas, cara, o negócio só aconteceu tem 20 anos. Que isso, porra, cara? 30, né? Vamos brigar de novo pra poder ficar melhor. Vamos embora, tá na hora. O Conan tá querendo entrar antes. Não. Tem como entrar. Ah. Caraca, o Gleidson atrasando, o mundo vai acabar. Valeu. Chegou, você não, porra. Puta que pariu. Marcelo, a gente pode inverter, botar o Conan no início e depois continuar com o Hugo, porque ele tem o negócio do treino dele aqui, a gente dá 10 minutos, ele vai sair pro treino. Então vambora, vamos fazer isso então. Tá pra vir, velho? Que a gente bate um papo rápido sobre o UFC e depois entrar na sua história. Até bom que a gente. Não, é pra enxergar. É só pra aí a gente falar logo do UFC e tal, e depois a gente entra na história, que é o filhazão. Tá. Ó, é
vocês aí, tá? Ah, então vai abrir o... Vai abrir com o Cola. Alô, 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 uou, uou, uou. Bebel? Vai abrir com o Cola, então. É. O Cola já tá na área. Bora, cadê o Cola? Chegou na parte do Hugo, eu puxo. Já tô? Já tô. Hã? Vai deixar assim, ah, vai. O dele já tá plugado? Ah, essa porra aqui bota no meu... Como é que bota o troço aqui na orelha? Vai começar essa merda, já estamos atrasados. Quando já tá na área, ó. A voz do além aqui já tá. Aqui, né? Ah, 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 É, quando chamar ele aparece. Ah, quando ele, quando chamar ele aparece, pirlim, plim, plim. Boa, aparecendo. Dini é o gênio. Quando você der se o Marcelo Alonso não está aí, eu vou sair daqui agora mesmo. Se o Marcelo Alonso. Vamos lá, rapaziada, vamos lá. Confraria da Porrada começando 8:02, um pouquinho atrasado, porque o Gleito chegou atrasado, a gente teve que atrasar, né? Bota logo na conta. Mas hoje não tem gritaria, ó. Sem grito, sem grito, porque o cara que gosta de gritar hoje não veio. O nosso tenor. Ah, pô, tu não vai fazer isso. Pô, tá rezando pro cara arranjar que não ia ter grito. Pô, imagina o Gleitson gritando. Eu não consigo ver essa cena. Estamos aqui hoje com o Hugo Duarte, nosso convidado especial. Aí, pô, general da Luta Livre, grande ícone dessa história aí do Vale Tudo MMA. Agora está aqui. Porra, oh, maior prazer, irmão. Prazer, agora eu fiquei pensando que quando eu cheguei mais cedo não tinha ninguém aqui, eu fiquei pensando, porra, se fosse há 30 anos atrás era impossível. É. Fala aí, Hugo. Grande Hugo, cara. E hoje acabou isso, né, Hugo? Acabou. Eu acho que foi uma das melhores coisas da minha vida que aconteceram, entendeu? Na época, entendeu? E, pô, eu sou, fui um felizardo que aconteceu isso, entendeu? Mas passou e não tem que ter uma reflexão em cima disso que aconteceu, claro. Entendeu? As artes se uniram, todas as artes, entendeu? Então, o importante é isso. Entendeu? O resultado foi isso, né, foi cara? Isso, MMA. Foi isso. E a gente tava falando até antes do programa começar, né, Bebel? Como a galera hoje em dia tá, pô, a galera da luta livre. Treina jiu-jitsu, o pessoal do treinando luta livre. Porra, porra, quanta coisa da luta livre hoje, né, a gente vê no jiu-jitsu, a galera pegando pé de tudo quanto é lado, e, porra, pegando pescoço, olha, de guilhotina, treino de mão. Onde poderia acontecer uma coisa dessa, né? Eu tô numa academia que eu acho que essa academia é uma das melhores do Brasil, né? Em termos de espaço, em termos de estrutura, né? É na KS, né? É. Então nós temos 1.000 metros de tatame lá, né? Então, pô, meu irmão, o jiu-jitsu estando do lado da luta livre, e nós nos damos, nós isso conversamos, aí, nós, pô, meu irmão, teu irmão? Pois é, pô, cara. Treina lá com a gente, meu irmão, pô, teu irmão, casca grossa. Tá, meu irmão quase não bota mais pano. É. Essa que é a verdade. É o aluno do Hugo aí, velho. Então, pô, é uma coisa fantástica hoje, né, cara? É uma coisa acabou bem legal. Porra, acabou, né, essa porra, entendeu? Vamos lá, agora a gente tem o nosso amigo, nosso participante da mesa, Conan, que tá lá em Las Vegas. Cadê você, Conan? Aí, ele aí. Apareceu a Margarida, vai ficar meio esquisito, né, Conan? Apareceu o Cravo. Margarida é foda. O Cravo, o cara apareceu o Cravo. Apareceu o Cravo. O Cravo. Cadê? E aí, Hugo? Prazer, Hugo. Tudo bem, meu irmão? Satisfação. Satisfação. Vamos lá, Conan. Porra, como é que tá Vegas? Como é que tá o tumulto aí do evento? Como é que tá? O negócio tá quente aqui em Vegas, meu irmão. O negócio tá... O pessoal tá indo... Todo mundo tá separado de hotel. Não tá ninguém mesmo? No mesmo hotel. Tá todo mundo separado. Tem muita gente que não tá aqui. O pessoal... O John Jones, o Anthony Smith, o Tyron, o Camaru, ninguém tá no mesmo hotel. Estão todos separados. Vocês estão em que hotel? A gente tá no New York, New York. E o evento... E os caras estão espalhados pelas trip. Então, ninguém sabe onde está, acho que é segurança total. É, para evitar que dê merda, né? Atrito, exatamente, exatamente. Tá certo. Porra, Conan, você mas tá, o negócio tá falado aqui, tá bem falado o negócio. Você tem 3 atletas aí, essa semana? Eu tenho a Tisha Torres, eu tenho a Poliana Viana e o Pedro Munhões. E o Tyron, na verdade, Tyron, são, né, 4. Tyron tá e não tá, né? Como é que é isso? Na verdade, o Tyron é América Top Team, sempre foi, não deixou de ver, até porque ele tem América Top Team. Ele tem um América Top Team na cidade dele, onde ele dá aula, essas coisas todas. Mas para evitar problemas, né, com o Kobe, a gente melhor separar por agora. Essa situação até tem que se desenrolar. E às vezes é melhor, é mais inteligente, cada um faz seu trabalho. Logicamente, nunca foi negado se ele quiser vir fazer o camp dele... E na Flórida não tem problema nenhum também. A gente sabe como organizar e acomodar essa situação. Mas se está dando certo, não vamos mexer.
Tá certo. Mas, Conor, isso tem acontecido no UFC de separar os hotéis? Mas porque clima. John Jones, eu entendi. Na verdade, são lutas. Na verdade, eu vou dizer para você: eu não sei se a separação é para evitar problema ou cada um quis ficar no seu, no seu canto. Entendeu? Eu acho que é o seguinte: se está todo mundo bem, ninguém está faltando compromisso, tem que fazer até a responsabilidade da semana, que é aparecer na mídia, aquelas coisas todas. Está dando certo, é melhor deixar. Que tem camp junto, não é só lutador. Pode ser que um coach não se dê bem com o outro. Tem essas coisas também. Então, acho que pô, é melhor evitar a confusão. O ruim disso, cara, é que você acaba com aquela parada que eu achava maneiro pra cacete, que era todo mundo no mesmo hotel, e você cruzar com as pessoas o tempo inteiro e ficar embaixo na resenha, que vai espalhar um pouco, né? Porque, porra, era muito maneiro você estar com todo mundo no mesmo lugar, e aí você, às vezes, não saia nem do hotel, né, cara? Ficava ali que... Você tinha todas as informações. Mas depende, Bebel. Às vezes, por alguma precaução que eu também não sei se é, como eu disse, eles podem ter escolhido ficar em outro hotel. Mas é melhor assim, é menos confusão. Entendeu? Eu acho que, pô, é mais interessante manter a paz por agora e deixar os caras brigar só no sábado. Caralho, meu irmão, que mesmo. Entendeu? E o que, que a gente. Como é que. Ele fez esse treino, com o Woodley. Treinou, fez o camp com vocês para essa luta com o Usman? Não. Ele fez aonde ele treina com o Duke, onde é perto da casa dele. É, exatamente, Duke Rufus, com o Ben Askren, aquele pessoalzinho que ele conhece lá também. Que o Ben Askren também está no card lutando contra o Rod Lawler. Vai ser um jogo xadrez. Eu ainda acho que o Ben Askren vai levar. Porque, pô, ali, meu amigo, parece que tem seis braços em cima de você. Não. Se agarrar é igual polvo. Agarrou você, vai te enrolar todo. E o Lawler também não tá no melhor momento, né? Eu acho que essa que é a questão. E você conhece o Lawler como ninguém, né, Conor? Também conhecemos. Então você acha exatamente. Que não casa o jogo bem? Porque o Sapo, teu atleta também, já lutou. Para mim, o melhor cara que lutou com o Ben Askren. Foi o Sapo. É o Sapo. Né? Deu uma dura no Ben Askren. Ben Askren viu merda. Aí o Sapo deu uma cansada. Né? Na verdade, eu vou responder isso mostrando num ângulo um pouco diferente, na minha opinião, do que como é que você luta contra um Ben Askren. Você nunca vai conseguir chegar a um nível de wrestling como ele tem. O cara tem um nível altíssimo. Então, o que, que você tem que fazer? Parte da estratégia da tua luta tem que saber defender. Se você defender ele, você tira dele uma ferramenta principal. E, na verdade, foi nisso que o Sapo, né, fez bem. Porque ele não estava preocupado de ser botado para baixo, porque a defesa de ser botado para baixo estava afiada. E como você disse mesmo, o Rob Lawler é um cara perigoso, mas eu acho que ele durante o game deve ter tentado fazer wrestling. Você não vai conseguir chegar a esse nível... Entendeu? Então, eu não sei. Como eu disse antes, eu acho que o Ben Askren leva essa aí. E a luta do Pedro, cara? Como é que vocês estão esperando isso aí? Como é que vocês luta duríssima, nível altíssimo. O cara é ex-campeão. O Corey é campeão, ex-campeão. Mas o Pedro, ele tem uma geração nova. É um cara que tem um leque de ferramentas. Ele pode tanto ir para um lado como para o outro. Tem uma mão muito pesada, é um dos... Eu vou te falar que entre Pedro e John Lineker fica difícil. Uhum. Os dois são mão de pedra mesmo, A diferença pro tamanho dos caras... O Pedro tem uma guilhotina, porra, absurda. Meu amigo, vocês lembram do pequeno? Lógico, a gente tava falando dele aqui agora, né, Meu amigo, o Pedro, eu acho que é igual ou pior, cara. É igual ou pior. Você, qualquer posição que você tentar botar ele para baixo, ele ajusta a porra da guilhotina e põe você para dormir até dois dias, cara. Mas você acha que tem maneira... O Garba não, deve tentar que a luta fique não em acho pé. Que ele vai, não acho que ele vai botar para baixo. Ele vai ser a luta em pé, entendeu? Mas o que ele faz? O que o Corey faz? Ele tenta jogar muito boxe em cima de você. Não tem muito chute, é mais mão. E o Pedro já tem de tudo nele. Tem a mão, tem o chute, tem a variedade de se movimentar. Então, acho que a gente vai chegar perto ali, vai chegar junto. Agora, ninguém falou da luta. Falou do Woodley, mas não falou da luta com o nigeriano, que é uma pedreira, né, meu irmão? Eu acho nigeriano, até... Camaro, mas veja só...
Eu acho que hoje a gente fala que o cara é pedreira, a gente tem que voltar lá atrás e falar com quem que ele lutou para ele ganhar a reputação de pedreira. Me diz aí. Rafael dos Anjos. Rafael dos Anjos. Tá bom, tá bom. Tá bom, foi... O que ele ganhou do Tuf mesmo, na final? Ele ganhou, ele cara, ele é encardido, ele né? Ele ganhou o Tuf, ganhou o Tuf. Né? Ele é bom wrestler, é um cara que tem volume, tem força, explosão é física. Tem um jogo chato, né? Mas é aquilo, ele nunca foi testado com um striker com a força e o nível do Tyron Woodley. Não que o Rafael não seja, mas o Rafael é um peso leve que sobe. Né? O Tyron Woodley concordo é... com você, mas ele foi testado sim contra o sueco. O sueco botou-lhe uma pressão, ele abriu o bico no meio da luta, ele abriu o bico, é porque o outro não tinha uma noção de estratégia e de manter a luta em cima. Então eu entrava para dentro dele com tudo. Tá lembrado da luta? Do sueco barbudo, lourinho? Sabe o que eu tô falando? Sei. Aquela luta ali descreveu quem é ele um pouquinho. Se botar uma pressão mesmo, botar um gás nele, eu acho que ele quebra. Eu não vi ainda ele no sufoco. Tem que ter um sufoco para você medir o lutador. Aí o Tyron, eu acho que ele me passou. E o Tyron tem um jogo complicadíssimo, né, cara? Que é um dos poucos atletas que ficam à vontade na grade. Ele anda para trás e, ao contrário de você achar que encurralou ele, quando ele bota o peso na grade, é que ele está no momento de maior conforto, que ele faz o estilingue e volta. Ele come pelas beiradas, Alonso. Come pelas beiradas. Foi o que ele fez com o Darren Till, né? Deu um knockdown no Darren Till. Darren Till, pô, é... Todo mundo tava achando que ia vencer e tal, ele foi lá, deu uma... O que ele fez com o Darren Till, foi ele fez com o Thompson também, ele fez a mesma coisa com o Thompson, andou pelas costas na grade. É o que eu tô falando para você, ele é um cara que tá vindo de sempre lutando 5 rounds, tem uma pressão, é um cara que põe pressão em cima de você, tem uma mão pesada, é um cara que, porra, o Camaru não vai botar ele para baixo, não adianta, nem que ele chamar o Corner para ajudar, não vai conseguir. Pô, então, meu amigo, eu acho que, porra, vai ser a primeira luta dele de... que ele vai sentir pressão de que é um 170 mesmo, que é um alto way. É isso aí. E a luta principal, o que vocês acham? A luta principal, é. Botar o John Jones pra lutar antes que dê merda. Cara, que ele vem, a luta principal mais triste que eu vi nos últimos tempos. Olha só, eu vou dar uma opinião, da Zebra. Tá todo mundo falando... Anêmico. Porra, eu gosto de você, que você sempre traz o furo pra gente. Peraí. Anthony Smith, é Conan fala. Anthony Smith é barbada. Eu tô no Smith. Olha só. Porra. Tá todo mundo falando John Jones pra cá, John Jones pra lá. E tá todo mundo esquecendo do Magrinho. O Magrinho pode não ter essas coisas todas, mas ele tem um coração de leão. Se você entrar numa luta... Mas olha, coração de leão com o John Jones, vieram vários leões já, e o negócio ali é complicado, envergadura, cotovelada, mas eu concordo. Tomara que eu não volte na quarta-feira. Tomara que eu não volte na quarta-feira, como já aconteceu antes. Muitas vezes. 51 segundos. Aquela história toda que a gente já sabe. E falar pra vocês, eu avisei. Eu avisei. Contigo, sei lá, hein? Vê lá, hein? A questão é. Isso que você falou. Eu acho que ele tem alguma coisa ali guardada ali, bicho. Tô te falando. Pode ser. Uma coisa que eu acho que faria mais sentido do que você falou. Se o John Jones não tivesse passado pela experiência com o Alexander Gustafsson, quando ele menosprezou o Gustafsson e quase tomou um pau e teve que aí sim puxar o coração lá de dentro e virar a luta. Agora ele, toda hora ele fala, eu aprendi muito com o Gustafsson, porque ele era o underdog, ele era a zebra, eu também acreditava que ele era. Hoje, meu amigo, todo mundo que eu enfrentar... Pra mim é o melhor lutador do mundo. É, tem que ver se da boca pra fora se ele pensa isso mesmo. É. Né? Vamos ver. Como dizia Carson Grace, esse é uma aposta que eu quero perder. Pronto. Bebel, mas mesmo que seja 2 meses, ele lutou com uma forma absurda com o Gustafsson. Ele não perdeu essa forma em 2 meses pra perder do Anthony Smith. Mas é aquilo, vamos esperar. Ele tem mais chance de ganhar do cara do que eu, que tô aqui fora, né? Então, achando. Não, mas lutou com ou sem ajuda? Aí você que tá dizendo, extra. Alonso escrevendo. Olha o Alonso escrevendo. Alonso tá escrevendo ali, ó. Digitando. Tá digitando o telefone. Tem o Johnny Walker também. O que vocês acham contra o Michel 5-9? Fala aí, Gleitson. Pô, acho que vão jogar uma água fria geral nesse.
nessa velocidade. Tomara que eu não. Eu ainda, né, acho que o Johnny Walker não é essa, cara. Eu fui dar uma estudada hoje, não sei. Eu ainda acho que o Johnny Walker. Tem acompanhado? Tem acompanhado? Eu não vejo o Johnny Walker lá nas cabeças. Esse Johnny Walker, o que você achou dele? Muito bom. Crescendo, né? Crescendo. Crescendo. Moleque também, envergadura. Eu acho que é o seguinte, né, cara? O Brasil, né, precisa de outros ídolos, né, cara? É importante, né, cara? A gente torcer para os brasileiros, né? Não, a gente torceu, a gente torce, pô. Só que o garoto começou há pouco tempo. Só que, assim, eu entendo que ele está querendo fazer o máximo de grana, lutar quantas vezes quiser. Só que a gente não pode querer passar a carroça na frente do boi, né, pai? É verdade. Mas ainda acho que esse boi ainda dá pra ir, né? Mas eu acho que depois vai começar a engrossar. Mas esse Circo 9 acho que ainda tem jogo. Mas eu acho que já começa a apertar um pouco mais, né? Daqui a pouco a carroça começa a ficar pesada. Chegar ali na frente, chegar ali no Ilir Latif, ali mais na frente. Aí já vem começar o jogo. Ali já vem pra caralho. Mas alguém duvida também. Mas eu quero fazer... Se especializar e superar isso. Não, e eu quero fazer uma observação em relação a ele. Eu tô torcendo muito. Estou torcendo, pode ser a grande virada. Fala. Eu acredito que o John Walker, ele tem um futuro. E eu vou te falar, eu tenho presenciado ele, até porque tenho estado no mesmo card que ele tem lutado. Super tranquilo. O cara tem uma... Parece que ele tá correndo para o parque de diversão. Parece que não, mas isso aí conta muito. Essa tranquilidade. É verdade. Tá entendendo? Ele me parece ser um cara que tem umas ferramentas, né, Daniel? Ele tem um potencial para melhorar ainda mais. Então, eu acho que eu estou botando ele no caminho certo. E eu vou te falar que, hoje em dia, esse negócio da pressão, menos pressão, mais, é muito relativo. Que, às vezes, você pega um pangaré, que já não existe mais, mas vamos chamar de pangaré, e, porra, tu se dá mal. E, às vezes, tu pega um cara cascudo e tu reverte a luta toda. Realmente o moleque tá crescendo rápido. Isso que você falou é o que mais impressiona nele, né? Além da habilidade que ele tem mostrado na luta, cara, a tranquilidade do cara. Muita, Alonso, muita tranquilidade. Né? Ele brinca, cara, que isso, bicho. E vai lá e faz o trabalho. Faz, né, o trabalho. E é uma escada, né? É uma escada. Tá aprendendo, tá vindo, tá, tem ganho bem, né? E esse lance do psicológico é até positivo nisso que você falou, né? O que vai, digamos que ele perca. O cara, quando tem um psicológico assim diferenciado, entra tranquilo, normalmente quando ele perde, é um aprendizado, né? Normalmente, exatamente, o cara, quando é muito tenso e perde, aquilo é um choque tão grande que ele vai lá no fundo. E o Walker já perdeu, inclusive do Clidson, que lutou semana passada, né? Então, quer dizer, é um moleque que tem evoluído. Estamos de olho. Chegou aqui uma pergunta aqui, ó, pro Conan falar da luta da Tessia. Tessia Torres. Porra, pega uma parada duríssima. Mas a Tisha, ela tem uma pelo menos eu acho que é uma vantagem, né? O que ela não tem de tamanho, ela tem de velocidade, de agilidade. Então isso aí faz com que ela consiga compensar na luta de chegar em você e sair mais rápido. Mas eu vou te falar que a chinesa, ela, não é chinesa? É chinesa. É duríssima. Eu já assisti. Pô, aí. Vai ser uma luta de inteligência. Não é do Rui Menezes, não, né? Não. Ah, tá. Senão ia ter Carson Gracie China com Carson Gracie Flórida. Pô, o Carson tá tomando o mundo. Isso aí é fato, mas dessa vez não vai ter. Dessa vez não vai ter esse duelo, não. Já acontece há muito tempo, Alonso. É verdade. Porra. E agora, Conan, chegou em Vegas agora, tu acabou de chegar, eu sei que a gente veio falando, e já tem missão para cumprir aí hoje? Já tem treino? Já tem treino, tem treino agora, tem Pedro e tem Poliana, depois mais tarde vai ter Tisha. Então, pessoal, como aqui são 3 horas para trás para a gente tem que fazer mais ou menos o horário que vai lutar, entendeu? Para dar uma compensada no fuso. Mas tá tranquilo, todo mundo agora perto do peso já de bater, tá tudo tranquilo. Bebel, antes de liberar ele, vamos só falar... 3 horas pra Flórida. Semana passada? 5 pra gente. Não, 3 horas pra Flórida. 3 horas pra Flórida. Vegas, cara. Três horas pra Flórida. 5 horas pra vocês. Conan, pô, semana passada a TT, nas lutas principais aí, né? O Thiago Marreto, Pezão. É, exatamente. O Pezão não querendo justificar nada, porque isso não existe, ele foi lutar machucado, ele estava machucado mesmo. Ele assumiu o compromisso de ir, foi, tanto é que ele vai fazer a cirurgia no joelho, agora essa semana. Ele vai ficar lá com a Flórida, vai fazer a cirurgia lá com a gente.
E o Marreta, bicho, para mim não é surpresa. Está numa ascendência, está num momento dele fenomenal. Eu acho que não é só o fato de estar ganhando luta, mas evolução, entendeu? Amadurecimento com ele mesmo. As chances são grandes, entendeu? As chances dele lutar, bater nas cabeças lá com o Jones, esse pessoal aí, é grande. Tá entendendo? Ele está aqui, veio para cá porque a Poliana vai lutar, então o namorado dela vai estar aqui com a gente, vai estar fazendo corno da Poliana. Mas já está ali querendo perturbar o Johnny, já está lá esperando ali para ser convidado a entrar, dependendo do resultado aí, já começar a gritar. Até porque a categoria. E vejo ele nessa posição. É. Não, faz todo sentido, porque o Smith é o terceiro, né? Ele perdendo do Jones, o Blachowicz é o quarto, ele já venceu do terceiro e do quarto. O quinto é o Volkan, né? Quer dizer, não. Mas não está na mesma. Sim, exatamente. Eu acredito que, você sabe que, como você falou, ele já ganhou do Smith também. Então, porra, bom, quem sabe vai ser uma revanche aí. A gente vai sábado, quarta-feira, eu vou falar, pô, avisei a vocês. Eu disse que ia acontecer. Ah, porra, pai. Quem sabe? Mas caramba, aí vão dar imediato. Vamos aguardar. Não, mas aí, Conor, se o Anthony Smith ganha do John Jones, eu não tenho dúvida que eles dão imediato pro John Jones. Lógico que vai dar. Vai. Eu tô brincando. Eu teria que fazer uma com o Gustafsson. Ou alguém aqui exatamente. Da sequência, ou o Volkan Özdemir, Corey Anderson. Mas vamos torcendo que. O negócio que a fila tá andando, a gente já tá perto da porta, exatamente, isso é o que importa. Cara. Pô, e se ele estivesse no médio, meu amigo. A fila tava gigante. Isso aqui importa. Politicagem, ranking, né? Exatamente. Mas, cara, como essa mudança de peso fez bem pra ele, cara. Pô, ele é outro cara lutando. Porra, meu irmão. Muito forte. Pô, parece que ele tava usando o sapato apertado, irmão. Porra, trocaram o número de sapato. Tava mesmo. Porra. Você falou exatamente, tava mesmo. Ele tava usando um sapato apertado e tava limitando ele de poder lutar da maneira que ele gosta. Você vê que ele conforme é o oponente, ele se ajusta e se apresenta de uma maneira diferente. Ele, a luta com o Jimmy foi uma, a luta com o Blachowicz foi outra. Entendeu? É o que eu falei para vocês. O lutador tem que ser ator, meu amigo. Cada novela é um personagem. Lutou bem mesmo, cara. Porra, parabéns. Parabéns. Mandou bem demais. Porra. Show de bola, Conor. Vai ficar com a gente mais até o quê? Final? Mais o quê? Vai ficar com a gente não, até o final? Não. Eu tenho mais 10 minutinhos. Que a gente tinha que falar? Tinha que falar mais alguma coisa aí. Alguma coisa estava em pauta aí, alguma coisa aí. No jiu-jitsu, né? Final de semana que foi bem polêmico. E sambalelê? Sambalelê. Teve uma sambalelê. Brasília Jiu-Jitsu Star lá, que o garoto... Na verdade, eu não tenho nem como dar uma opinião, porque eu assisti em pedaços, né? Foi nesse momento de vir para cá, chegar de Praga, vir para Vegas. Mas eu li um pouquinho do que aconteceu. Me parece que ele deu uma declaração hoje. Qual é o nome dele? O Santos? Herbert. O Herbert Santos. Deu uma declaração, não querendo justificar, mas explicando. Isso aí empobrece, né, cara? Empobrece. Ele estava como um atleta no meio de um combate. Esquece, cara, o que está ao redor. A única pergunta que eu tenho para fazer é o seguinte. Cara. A luta foi paralisada porque ele se machucou. Mas como é que ele saiu correndo? Eu não entendi. Ninguém entendeu muita coisa. Ele é um amigué do mundo, né, compadre? Porra. Só doeu porque... Não. Eu tô falando... Não tô falando de ironia, não. Nem tô falando de porra, de querer sacanear, não. É porque, na verdade, eu fiquei meio perdido na situação do que tudo aconteceu. Eu vi a luta paralisada e ele levantando, correndo pra pegar o cara lá fora. Eu tava lendo a declaração dele, que ele machucou, o juiz veio ver e o cara ficou xingando. Se realmente o cara tá xingando, você não pode jogar com a torcida. Se fosse assim, porra, no Maracanã era briga o tempo todo. Pensou? Que nego xinga, não dá, né? E dá pra ouvir. Antigamente podia não ouvir, mas hoje você escuta. E aí o cara ficou xingando, ele para e vai brigar com o cara. Aí, pô, ele diz que sai correndo do jeito que ele saiu pra ir tomar satisfação. Porra, meu irmão, né, cara? Todo mundo... Aí teve uma explicação dessa que eu acho que ele se enrolou bastante também. Que ele foi correndo atrás do cara, aí o cara pediu desculpa e falou, beleza. Aí parou, aí continuou a brigar porque foi um outro cara. Mas ou seja, com aquela parou, disposição mas toda, ele parou. É que aí você bota ele falando e olha a imagem, você não encontra o que ele fala nenhum. Os três dias que ele precisou ali para dar essa declaração, ele o roteiro tá mal montado.
para tentar amenizar, mas mesmo assim ainda... Mas enfim, eu acho que é, vamos passar, é um puta de um evento, né, cara? Maneiríssimo, cara, e tinha que porra, terminar várias boas cagada, lutas, mesmo. Bem casadas, é uma pena, mas enfim... Uma pena, já foi. Próxima. Essa... Vamos ver se os caras conseguem fazer o próximo. É, infelizmente traz uma imagem que ninguém quer ver, tá entendendo? É muita gente trabalhando em prol de um progresso. Isso aí só faz a gente andar para trás, mesmo que fosse qualquer outro, que fosse o MMA, que fosse o jiu-jitsu, qualquer esporte de combate. É uma coisa desagradável, né? É uma coisa que não tem necessidade. Se tem problema, tem um problema, meu amigo. Se pega na academia, fecha a porra da porta da academia, eu te tenho contigo. E se pega lá, meu amigo. E se for do resto, fecha a porta, põe a mão, pega um galo, pega o outro e sai, deixa os galos se pegar, entendeu? Agora, mostrar isso em público, acho que isso aí não tem necessidade, é uma... Tá entendendo? Eu não sou a favor desse tipo de exposição, porque no final, pô, é muita gente que trabalha em prol de você, pô, progredir, cara, de você avançar, de você fazer melhor. Pô, o evento tá exatamente. Pô, agora tem que vai para um evento desse, vai ficar grilado, que pô, vai sair uma pancadaria e tu tá ali. Ou seja, né? E sem falar que a imagem não é, pô, é desagradável. Chato pra caralho. Ah, conversei com o Fepa, fiquei até com um pouco de pena do cara. Consegui que a gente tem um convidado aqui, porra, ilustre aqui, rapaz. Porra, o cara consegue o mais difícil fazer eventos no Brasil, hoje é a coisa mais complicada que tem. O nível que ele arrumou de gente. O nível que ele arrumou de patrocinador. E o pay-per-view também, parece que o sistema vendeu pra cacete, o mundo inteiro. Conseguir levar o esporte, aí vem uma marginalidade dessa, isso é injustificável. Tem que ser exemplarmente punido, porque se a gente ficar arrumando justificativa para cada barbaridade dessa, nenhum esporte vai evoluir nunca, cara. Seja ele futebol, MMA. Se a gente achar bonitinho o Khabib pular e dar uma porrada do lado de fora e não for exemplarmente punido, outros Khabibs virão porque vai virar exemplo, entendeu? Então é isso que a gente viu no jiu-jitsu, péssimo exemplo, uma vergonha. E tem que ser punido como foi punido. Tiraram lá, parece que o nome dele lá. Ah, o problema pessoal, o problema social, meu amigo. Vamos resolver de outra maneira. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Cada erro com problema social, pô, o país não anda pra frente. Nada anda, nada funciona, cara. Porque problema social é o que o Brasil mais tem. E deveria ser todo mundo na mesma pauta, entendeu? Justo pra todo mundo, independente de quem é você, qual é a sua faixa, qual é o seu nome. Todo mundo tinha que entrar na mesma... Eu achei que ele foi infeliz pra cacete em dar a desculpa que ele deu lá, arrumou o jeito de querer levar pro lado de, porra, porque né, a galera xingou ele, aí ele bota um pouco racismo, de umas pitadas de racismo, pra dizer que ele é fudido, veio de favela, então ele já quis levar pra um lado que, pô, cara, quem viu o que aconteceu e quem conhece o histórico aí das merdas que ele veio fazendo... Ele quis dar uma vitimizada na parada. Eu acho que é feio pra cacete. Meu irmão, fiz a merda, assume, porra, meu irmão. E vamos nessa. É. Porra, se quiser pedir desculpa, pede, mas não fica inventando história que não cabe, né, compadre? Acho que é pior. Vamos em frente, que tem mais o que fazer. Olha só, antes de eu ir embora, eu só quero já começar desde agora a anunciar que dia 11 de maio foi transferido o UFC para o Rio de Janeiro. Acredito que a gente vai ter atleta, então vai ter confraria ao vivo. Espero que todos os membros da confraria estejam presentes, porque se não tiver, eu vou ficar muito puto da vida. Porra, vou ficar mesmo, vou barbarizar, vamos vou chamar... Vamos preparar uma agenda para você. Porra, que era a galera reunida. Porra, não, tem que falar, porra. O pessoal tem que comparecer, claro. Porra, sacanagem. Se não vier no programa, a gente faz um almoço, mas fica tranquilo que vai ter uma cadeira especial aqui pra você sentar aqui do nosso lado e a galera que vem. Não precisa ser especial, aqui. Quero só sentar com a galera toda. Bota você do lado do Tetel pra ele gritar no teu ouvido, irmão. Porra nenhuma. Se ele gritar, eu falo que eu não vou. vamos lá. Valeu, beleza. E olha só, aí, espero quarta-feira que vem voltar e falar, avisei. Quarta-feira que vem, tu não vai conseguir falar, porque vai ser quarta-feira de cinza. A gente vai ter um programinha especial que a gente vai montar. Confraria Carnaval, porra. A gente vai gravar direto dos desfiles, fica tranquilo. Carna Confra. Valeu, gente. Valeu, Cora. Abraço, Hugo. Prazer em ver, Hugo. Tudo bom, querido. Sorte. Vamos lá, Alonso. Vamos lá, Alonso. Agora é contigo. Agora é com respeito. Agora é com o Hugo. Tem que comer muito feijão com arroz. A gente tem uma história aqui pra contar. Cara. Perdemos 10 minutos falando de bandidagem. Pelo amor de Deus. Vamos falar de como não fala. Falar de Hugo Duarte. Pô, temos uma história aqui riquíssima. Tá doido. Vamos falar da...
pouquinho da história do Vale Tudo, né? Chegando ao MMA e com um convidado aqui especialíssimo do meu lado. Então, para começar, Hugo, a galera que está em casa, como que você começou na luta livre, né? Falando também do teu mestre, Bruno Silla, como é que tudo começou? Ó, tinha um amigo meu, né, que era aqui, era o miúdo, morava na, eu morava numa rua ali lá no Catete, ali, né, numa casa ali. E esse cara, cara, passava na rua, subindo a ladeira, que era um negão gigantesco, forte. E fazia luta, ele fazia luta. Eu falei, mas que luta tu faz, rapaz? Não sei o quê. Eu tinha 14 anos para 15 anos, tá? E nós tínhamos uma quadra na rua. E ele jogava bola, mas era um gigantesco. Teve uma vez lá que nós tinha uns moleques de rua lá, ele pegou uns 5 moleques e eu falei, mas que negócio é esse? Eu disse, não, eu faço luta livre. Aí você quer ver essa luta. 14 anos. E na época era moda, né, cara? A moda era todo mundo fazer musculação, né? Musculação maromba, né? E tinha um clube, né, que era no pé do aeroporto, era o Santa Luzia. Vocês lembram do Santa Luzia? Claro. Claro. É. Santa Luzia, cheguei no Santa Luzia lá. Aí, porra, o moleque não era alto, né? Porra. 14 anos, parecia que tinha uns 16, 17. Aí cheguei lá, tava o Fausto. Fausto Brunocila. Jaime, a 01. É. Essa aí. O Fausto Brunocila. Tamo com a foto aí separada. Fausto Brunocila no tatame lá, com os marombeiros. Os marombeiros. Cara, aí, ó, esse cara é grande. Fausto de azul, né? E o Carlinho era de. O Carlinho é o de vermelho. E o, porra, o italiano. Pode jogar até a segunda. Cara, sabiosíssimo ele. E no tatame falou assim. Eu tava olhando assim, meu filho, e ele fazia musculação, né? Ele fazia luta. Meu filho, você. Aí. É isso mesmo, é isso mesmo. Ah, você é, você é o da ponta ali. Aquilo ali era campeonato de luta livre olímpica. Nós fazíamos luta livre olímpica. Por isso nós derrubamos bem. O grandão ali, ó. Espichadão ali do canto. Eu tinha 16 anos ali. Aí, foi quando começou bem. Quando comecei, bem ali, né? Bem ali. Eu tinha 2 anos de luta ali. Aí aconteceu o quê? Aí ele falou assim, meu filho, vem aqui fazer uma luta aqui com a gente. Eu falei, aí tá terminado, comecei a treinar e gostei do negócio, né, cara? Aí ele me chamou. Aí, qual o dia do treino aqui? Segunda, quarta e sexta. Eu estudava à tarde. Então, todo dia de manhã, toda segunda, quarta e sexta, e o velho me adotou como filho, praticamente. O Fausto Brunocila. Me adotou como filho. Eu fiquei marradão, né? E era muito engraçado. Tinha aqueles marombeiros gigantescos, né, cara? Eu me lembro como fosse hoje, né, cara? Eu, com 15 anos, tinha um cara que se chamava Mal Feito, né? O cara tinha. O cara, aquele marombeiro, a academia ali era. Vocês. Ninguém foi nunca de Santa Luzia, não, né? Eu fui, né? Era arcaico, né, cara? Tu via que era uma coisa assim de louco, né, cara? E tinha um cara lá que tinha 48 de braço e 50 e pouco no outro braço. Um gosto gigantesco. Parecia um. Esse era Mal Feito? É, Mal Feito. Parecia um. Aquele goiabu, né? Muito capa grande. Aí, irmão, tô treinando lá com ele muito bem, tinha um golpe muito bom, que era um estrangulamento. Eu tava por cima, daqui a pouco ele me pegou um estrangulamento por cima e fechou. Meu irmão, e apertava, que eu falei assim, meu Deus, e meu cérebro estalou. Rapaz, eu falei assim, meu Deus do céu. Aí eu falei assim, porra, meu irmão, eu bati, né? Cara, o cara era um animal, né? Fiquei esforço, né? Aí depois, o professor Paulo falou assim, não, fica calmo, não sei o quê, continua indo, pô, aí... Porque é amarradão na luta, né? E a migração, nós fazíamos uma brincadeira, né, cara? Vinha aquele remarombeiro gigantesco, aí botava no tatame, né, cara? Os caras tinham força de 2 minutos, daqui a pouco a gente... E como é que tu conheceu? Pode jogar 3, por favor, Jaime? Conheceu essas figuras. Não, isso aí é o... Boqueirão. É o Boqueirão, né? É onde rolou o fato que a gente já vai falar. Mas a 4, Jaime, que é o... A 4 é o Denilson... Onde é que você conheceu essas feras aí? Isso aí foi tudo lá no Santa Luzia mesmo. É, Marcelo Mendes. O Marcelo Mendes foi naquela situação que houve com o Molina, né? Ah, que eu já... Com o Molina e o Eugênio. O Eugênio veio também, junto com... Quem trouxe o Marcelo Mendes e o Eugênio foi o Molina que trouxe, entendeu? Eu ia te falar... Não foi o Molina. Não, foi o Molina, sim. O Molina trouxe o Marcelo Mendes e o Eugênio. Eugênio, Marcelo Mendes, o Ruas também, né? Não, minto. Quem trouxe foi o Ruas. Foi o Ruas que trouxe eles. Que foi exatamente nessa situação do desafio. Você sabia que eram os jiu-jitsu, os Gracie na época, ou você ficou sabendo com a chegada deles na academia? Ô Marcelo, eu vou te contar uma coisa. Tem um fato aí que ninguém sabe, né? Eu morei em frente à casa do... Do Bebel. Morava na Oswaldo Cruz, morava aqui do Paraná. E tinha uma namorada do meu irmão, que era a Tereza. Era a missíssima da irmã. E aquele apartamento que meu pai comprou na época, coisa engraçada, né?
era do... O Rickson morava ali e o Roller morava ali. É, e o seu Hélio tinha alugado aquele apartamento para uma outra família dele. E eu peguei um apartamento ali, cara, eu conheci eles. Que eu fui. Eu, aquela mulher. Era mulher que eu tinha 15, 16. Eles moravam na Rui Barbosa, né? Não. O Hélio morava na Rui Barbosa e tinha outra família que morava ali na. Ali. A outra família que morava ali, entendeu? O Rony morava ali, na Oswaldo Cruz. Tá? Na Oswaldo Cruz. Então, veja bem. E pra sair do apartamento, cara, foi uma foda, cara. Que eu levou. Ele falou que ia sair em 15 dias, um mês, passou pra 2, pra 3. Mas saiu na boa, entendeu? Muito, muito bom papo. Essa história eu nunca tinha ouvido falar. Pô, tu alugava um apartamento, Não. Meu pai comprou um apartamento era alugado dele. E nós compramos um apartamento, tava alugado pra ele. E ele pediu 3 meses pra sair, entendeu? Já era carne, era uma coisa engraçada, era engraçadíssimo. Eu cheguei até ele, conversei com ele. Meu filho, vai lá na academia. Eu cheguei ainda no Roller, pra treinar com o Roller. Você tá brincando? Treinei com o Roller. Treinei com o Roller. Caralho. Treinei com o Roller. Eu já fazia luta livre. Com 16 anos. É, 16 anos. Eu tinha fazendo luta livre, aí entrei lá no colégio, né? Treinei com eles, não sei o quê. O que é a vida, né? De kimono. Botei o kimono. De kimono. Parada. Maitá ali. E aí, na sequência, quer dizer, aí os caras apareceram. Como é que você ficou sabendo? Quando o Rua chegou, essa galera, pra treinar com vocês. Como é que você sentiu o clima pesado que já existia entre os dois lados? Quando é que você entrou nessa atmosfera de entre aspas, guerra na época, Muay Thai e Jiu-Jitsu? Ainda não era luta livre, era Muay Thai contra o Jiu-Jitsu. Você sabe o que aconteceu, né? Aconteceu que... O Molina... Ah, você fala da Naja, né? É a Naja, né? O Molina tava na Naja, né? Lá, né? E apareceu uma galera, aconteceu o quê? O Marinho brigou com o Charles, lá em Teresópolis, né? Isso. E houve essa porrada. E aconteceu o quê? Aconteceu que, eu acho que 2 semanas depois, ele apareceu na academia. E a aula, o Molina estava dando aula, tinham várias crianças, né? Eu não lembro essa... Mas isso foi verídico, isso. Entraram na academia, porra, penduraram, fizeram uma barbaridade, como sempre fizeram, na época, né? Que fizeram barbaridade e ficou aquele tititi todo. O Ruas treinava lá com a gente. O Ruas era aluno do Molina. Do Molina, né? E o Eugênio também era aluno do Molina. E levou o Eugênio, o Marcelo Mendes, lá pra academia pra fazer um showzinho com a gente, né? E foram muito bem recebidos. O Molina, veja bem, eu morava no Flamengo ali. Eu tinha mudado já do... Foi Chacadinha. Então, o Molina era muito querido. O Molina era um cara que mesmo adorado por todos, Manelo. Todo mundo adorava o Molina. O Molina era uma pessoa excepcional. E em termos de luta em pé, meu irmão, era um fenômeno. Cara, é uma coisa assim, uma pessoa do bem, um cara querido, né? E aí depois desse negócio eles fizeram um desafio pra ter 3 contra 3. Molina com Bering. Molina com Bering e o Rosco com o Pinduca. E o Eugênio com o Pitangui. E aí que eles vão procurar vocês. Depois aumentou. Não, minto. Eles foram procurar depois da porrada. Um mês antes. O Molina até tava com o joelho. Isso é verdade. O Molina tava até com o joelho. Tava saindo do lugar o Molina. Independente disso, não tinha jeito. Não tinha jeito mesmo. E, infelizmente. Ele até lutou com uma joelheira. Ah? Eu acho até que ele lutou com uma joelheira. Não tinha jeito. Em pé, excepcional. Você foi nesse dia, você sentiu o clima do desafio? Você foi no Maracanãzinho? Estando do lado do pessoal do Muay Thai, você sentiu a atmosfera? Ou a primeira vez que você sentiu a atmosfera foi no evento do Buqueirão, quando o Rickson foi no Buqueirão? Não, eu senti a atmosfera, assim, senti pesado. Você foi no Maracanãzinho, então? Foi depois, não foi, Marcelo? Foi depois, o Buqueirão foi depois. É, senti a atmosfera, assim, pesado, né? É como sempre, né, cara? Veja bem, cara, a questão é a seguinte, cara. A grande questão é a seguinte, cara. Os caras, a galera, cara, era profissional. Quem tomava conta? Eu fazia isso há 70 anos. Tinha o Robinson, tinha o Hélio,
tinha... O Cássio era uma pessoa totalmente diferente disso aí. Uma pessoa que ficava sempre... Mas defendia a bandeira, sabe? Mas, meu irmão, então não tinha jeito, entendeu? Era uma multidão contra... Entendeu? E os garotos saíram bem. O Rússia saiu muito bem. Aí que eu ia te perguntar, que é onde você começa a entrar na história, né? Quando o Ruas faz aquele lutaço com o Pinduca, e o resultado final, muita gente esquece, foi empate, foi né? Foi empate. Porque o Bruce Lúcio não era considerado... Ele meteu o Bruce Lúcio... Bruce Lúcio não era da equipe do Fulina. E o Pinduca, eu conheci o Pinduca, era mais moleque. Eu conheci, a diferença de uns 10 anos, eu acho, né? O Pinduca era um monstro, né, cara? Ninguém conhecia o Pinduca. O Pinduca era um animal de praia, né? Corria. Zagueiro do. Zagueiro. O cara era um monstro, né? O cara era um monstro. Ele falava do Pinduca, porra. Ninguém tirava. Caralho, o Pinduca. Até o Rocha fala, né? Quando casaram a luta, o nego chegava, aí mudou, é o Pinduca. Aí nego, e aí o Rocha, porra, ninguém acredita em mim, porra. Nem meu treinador acredita em mim por causa dessa fama que tu tá falando aí. A gente tem que contextualizar o que era o Pinduca na época. A verdade tem que ser dita, né? A verdade é lógico, pô. E o Rocha foi sujeito, foi lá, lutou, fez um lutão e aí ficou conhecido. Aí é que começa Só pra interromper, que você ia falar dos resultados, né? O Eugênio, o Rui e o... Eugênio nocauteou o Renan Pitangui, 1-0 Muay Thai. Aí a luta subsequente, empate, Pinduca e Marco Ruas. E a final, vitória do Marcelo Belli sobre o Flávio Molina. Então terminou empatado. Era a primeira vez que o jiu-jitsu empatava contra a modalidade. E aí começam os buchichos. É por isso que é legal contextualizar para vir falar do buqueirão. Aí começam os buchichos. Pô, aí esse Ruas é sinistro. O pessoal da luta livre é sinistro e tal. Aí mas o Bruce, mas olha só, o Bruce Lúcio, ele não era da equipe dele, mas era Muay Thai. Ele dava aula lá em Beias. Kung Fu, tem razão. Kung Fu, lembra? Fica até puto. Tem razão, Muay Thai, você falar isso, fica até puto. Tem razão, o Pitangui. Lembra ele lá na Beias. É, o Pitangui, e tudo de chegou, né? O Eugênio segurou na gola do que o Kimono e bombardeou. Eugênio era foda. Sempre foi, né? Mas independente do Kimono, acho que é assim. Aí na sequência, né? Começa, o Rickson tava indo, aí que eu quero ouvir sua versão, né? Que na sequência o Rickson parece que tava indo morar nos Estados Unidos. Segundo uma entrevista que eu fiz com ele, na época começaram a rolar boatos no Rio que o Rua estava crescendo, que ia ser ruim, ia complicar pro Rickson, e começou essa pilha toda, e buchicho na praia. Aí o seu Hélio, o Rickson, vão ao Buqueirão, um dia de treino que tá você, Denilson, mais o Marco Ruas, mais o Eugênio, mais todo mundo lá. Chega o Rickson e faz um desafio. É isso que eu queria que você contasse a partir daí. Como é que foi esse dia, exatamente o que o Rickson falou, cara? Veja bem, tá? Eu vi até a entrevista do Rickson, me mandou até, foi até meu aluno aqui que mandou, o Rafael mandou pra mim, né? E até ele relata sobre isso, ele fala sobre o que aconteceu, né? E tem muito tempo isso, né, cara? Tem um tempo. 81. Aliás, a resposta do quiz, né? Onde foi no buqueirão do passeio, onde eles treinavam, em 1988. Tem muito tempo isso, né, cara? Então, eu lembro de alguns lances, né, cara? Eu até perguntei hoje, eu falei até pro João Ricardo. Pro João Ricardo, tu lembra? O João Ricardo também foi, né? E eu não sei como... nós estávamos treinando à noite, o treino era à noite, tá? O treino do Boqueirão era uma multidão, uma galera, porra, animais, né? Vocês eram tudo grandão, né? Então, o Carlinho Grunocinha falou assim com a gente, ó, amanhã vocês, todos vocês aqui, mas não disse que era. Tá? Disse que era. Chegou lá ele muito bem, chegou o João Ricardo, chegou o Rua, chegou a galera lá, o Gênio, todo mundo tava lá. E o Carlinho falou assim, ó, só eu que vou falar, ninguém vai falar. Mas vocês foram avisados antes, ó, veio o Rio isso aí? Não, não foi avisado de nada. Ele chamou e falou, todo mundo aqui, eu não quero que... Não quero que o Ruas... O Ruas já sabia já. É, o Ruas, parece que o Carlinhos ligou pro Ruas e falou, o cara vai lá amanhã te desafiar. O Ruas e o Ricardo, tá? E eu fiquei, por quê? Na época, eu era segundo time. Tu não era general, tu era soldado ali. Soldadinho. O Rui já era o cara que se destacando. Os caras já estavam, entendeu? Aí eu... O Denilson ainda era a frente de você. Eu tinha frente, mas o Denilson era a frente, os caras eram a frente. Aí eu fiquei quieto na minha, não sei o que, babá. O Gênio tinha chegado há pouco tempo também. E... chega o Rickson lá, o Hélio, tá? Acho que o Hélio, O Hélio chegou com o Capinguinha.
que é isso? Um revólver. Ninguém fala aqui, não chegou um capenguinho. Entendeu? Não, é verdade, tem que ser aqui também. Entendeu? Passava onde? Na cintura? Na cinturinha. Ah, assim, né? isso é história, uma história que se conta. Isso é bom. Isso dá pra sair um livro, né? Quer ouvir, cara. É muito interessante isso. E aí o Rix, né? Porra, meu irmão, o super poderoso chegou no tatame, pô, pra lá e pra cá e pá. Aí eu falei assim, que eu vim aqui, que eu tô viajando pra Estados Unidos, tá? Eu lembro disso, tá? Que falaram que a minha luta com o Zulu foi marmelada. Estavam falando que a minha luta foi marmelada. Eu quero que provem isso. Se alguém tiver alguma coisa aí pra falar sobre minha luta, eu tô aí, tá? Pra fazer. Aí o Carlinhos, não, o que aconteceu? O Carlinhos ficou conversando com ele, não sei o quê, blá, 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 e começou a olhar assim pro Rua, né? Olhando pro Rua assim, não entendendo nada. Que porra era aquela, né? Tu nem sabia o que era lá. Eu sabia que era lá, a gente todo, entendeu? E ele bancou a parada lá, falou, caralho, aí... Ele falou, porra, quero fazer com todo mundo. Quero fazer. Falou. Tô aqui pra fazer com... Fazer, quem quiser, quem quiser. Não sei quem quiser. Eu falei, aí eu acho que o Ruas falou que fazia, mas queria, acho que $1 milhão, acho que era isso, né? Eu acho que foi outra oportunidade. Não sei. O Ruas falou que fazia também com ele, o caralho, é isso, aquilo, babá, mas queria não sei o quê, babá. E eu falei que fazia também, hoje ele falou que você fazia também. Foi isso que aconteceu, entendeu? Mas tô pronto agora, não sei o quê. Ninguém falou assim, não, meu irmão, tu vai vir. Eu até falei assim, meu irmão, tu vem aqui agora, de uma hora pra outra. Eu até falei isso agora, eu falei isso com ele, me lembro como fosse hoje. Tu vem aqui de uma hora pra outra. Acho que foi marcado até eu por causa disso. Porque tu vem de uma hora pra outra, vem treinado. Porra, a gente tá aqui de treininho, de mamãe. Você vem, porra, passando a porrada grande, que porra é essa? Dá um tempinho pra ainda 3 meses pra gente. Ah, isso pra gente, é. Pra gente treinar, meu irmão. A gente tá aí, a gente faz com o que eu fiquei. Não era nem pra me falar. Mas eu fiquei com aquela. Entendeu? Eu achei muito, muito ousado. Eles são foda, né? Eles, a família, meu irmão, é foda, meu irmão. Eles eram ousados, né, cara? E estavam acostumados a fazer isso, profissionais, né? Aí, quando tu falou isso, ele falou, essa porra não é jogo do bicho, não, pra ter filho, pra ter filho, caralho, aí ficou aquela... Nominalista, caralho. Aí ficou aquela confusão toda, meu caralho, isso, aquilo, lá vai. Aí ficou, meu irmão, quando ele saiu, houve até uma discussão com o Carlinho. Eu falei, porra, cara, tu manda esse cara vir aqui. A gente, porra, tinha que falar com a gente. A gente foi pego de surpresa, né, cara? Foi pego de surpresa. Mas lógico, né, cara? Ele foi preparado, falou que fazia e, entendeu? Uhum. Eu, mas moleque, né, cara? Eu falei, não, a gente vai. O jeito ele falou que fazia e aconteceu isso aí. Aí. Eu acho, particularmente, eu lembro que eu falei isso. Eu acho que foi mais ou menos isso. Foi mais ou menos isso por aí. Tem muito tempo, 31 faz, né? anos atrás. É, 31 anos atrás. 81, cara. 81. Ah, 81. 81 anos. É muito tempo, né? Muito tempo, cara. Porra, muito tempo. Agora aí que eu ia te perguntar, quanto tempo depois rolou o PP? Não, o segundo do PP foi o seguinte, cara. Aí passou o quê? 3 meses mesmo? Não sei quanto passou. Que não sei. O que aconteceu é o seguinte, eu me lembro como se fosse hoje. Tá? Eu estava dando aula, até foi engraçado, eu comecei a dar aula na Lamezon, na Lagoa, né? Na Lagoa. Eu lembro. Na Lagoa, na Lagoa. Morava ali, foi da saudade. É, muito engraçado. Pedro ganhou uma filha Até o Serginho foi lá pra treinar, isso aí falou até hoje, falou que chegou lá porque queria fazer, olha que coisa engraçada, né? Aí encontrei de cara com o Eugênio. Fui eu, cara. Foi você? Fui eu. Foi você? Eu contei essa história pra ele. Cara, eu na verdade eu malhava lá, e eu não me dei conta que vocês estavam lá no terceiro andar, e aí eu fui lá, ele tava com dois primos gringos, dois primos americanos, mostrando a academia. Eu subi, mostrei lá, mais um espaço da academia, os treinos e tal, e desci, meu irmão, o Eugênio veio atrás de mim. É meu irmão, me enquadrar. Ou ser mais pacífico. Cara. E aí, que ele falou? Do jiu-jitsu, porra, veio aqui ver o quê? Não sei o quê. Que isso, cara? Não era louca. Fala do PP que tu tava contando. Aí tava dando aula. O Denilson tava lá na academia, eu tava. Academia lá mesmo era show, né? Quem tirou a luta livre do Boqueirão, ali do Santa Luzia, fui eu. Eu comecei a dar aula na Lamezon, tá? E depois dei aula na Paula ali em Botafogo, né? Começou a dar aula ali. Aquela academia foi do Pedro. Foi do Pedro. O Pedro que eu fiz, eu cheguei lá na academia, o Pedro me chamou. Ô, vem dar aula aqui. Eu falei assim, mas porra, Pedro, como é que eu vou dar aula? O tatame de palha, né, cara? É, tatame de palha era uma fortuna, né? Porra, o Pedro me deu 100 metros de tatame. Lá no terceiro andar. Terceiro andar. O Pedro não é um amor, né? Que Deus o tenha, né, meu irmão? Querido. Não tinha nada lá no terceiro andar. Ele deu tudo pra gente, o amor. Falou assim, vem aqui amanhã.
Pô, cheguei lá, meu, eu fiquei até emocionado, falei, cheguei no HC. Pedro. Aquela academia era, naquela época era uma estrutura. Aqui é todos os artistas do Rio de Janeiro. Exatamente, faziam, isso aí. Era a Xuxa. É. Nós conhecemos ali, né? Mas falei. Aí, então, aí tu, o dia que tu chegou no PP, como é que foi? Ah, justamente. Aí, nós, porra, tava na gandaia, o Denilson tinha separado da mulher. Mesmo hoje. Aí tava lá em casa. Pô, dorme aqui em casa, não sei o quê, babá, e nós fomos pro Salgueiro. Fomos pro Salgueiro. Aí ficamos lá na noite no Salgueiro, não sei o quê, dia seguinte. Pô, chegamos de madrugada, ligamos de manhã, né? Aí, o que aconteceu? Vamos lá para lá mesmo, para dar uma aula, para dar um treino lá. Fazer um treino, depois fizemos uma sauna, e aí, o tempo estava meio ruim, meio dobrado. Aí eu falei assim, aí o David falou assim, vamos PP, vamos para praia, não sei o quê. O Marcelo Mendes falou, vamos. Eu falei, cara, nós estamos virados, cara. Não, vamos pro PP. Aí fomos pro PP. Chegamos no PP, a praia vazia, não tinha ninguém. Tá? Aí... Tirei o tênis, fui pra areia assim. Tô vendo um. Aqui apareceu 10, 20, 30, não sei o que. Todo mundo assim, olhando assim. Eu pensei, que porra é essa? Daqui a pouco vem o boneco descendo. Ai, meu irmão. Aí a gente, a partir daí, até é bom pra você narrar que a gente vai botar um vídeo ali do momento pra tu contar como é que foi. The man with a white tank top has been insulting the Gracie family. My brother slaps him on the face and challenges him on the spot. Though this footage is not very clear, it gives you a good idea of what to expect in a real street fight. The purpose of any self-defense should be to prepare you for the unpredictable reality of the street. All martial arts are limited by rules, which give their practitioners a false sense of security. Out on the street, if you have to fight for your life, there are no referees and no rules apply. A street fight is not what you want it, to be, or what you expect it to be. It simply is. Fights like this occurred frequently in Brazil. And it was in this kind of environment that the Gracie Academy established itself as the most complete and effective source of instruction of jiu-jitsu. Mas isso aí também, a luta demorou mais tempo que isso, né? Isso aí tá aí. Editou. Tava editado. Tá? Mas a questão toda é o seguinte, tá? Então aconteceu isso aí. Ali tu deu a canga ali. Aí tu deu a canga, né? Eu cheguei a montar nele. Olha lá. Pô, na areia. Olha lá. Porra, minha ajoelhada lá. Olha lá. Caraca, que loucura, né? Vai ficar grossíssimo. Vai ficar grossíssimo. Porra. Aí aconteceu isso aí, a gente brisando na porrada, né? Eu fui na água. Aí terminou aí, tu foi na água. Eu fui na água, molhei. Tinha quantas pessoas do jiu-jitsu mais ou menos? Tinha umas 50, 60. Eu me lembro que o seguinte, aquele moleque, cara, o Ryan, né? Tava... Filmando, mas tava na carcunda do moleque. Eu vi a câmera, entendeu? E o profissional, né? Que tava sempre nas paradas, né? Quem é que tava na parada? Quem é? Robson. O Robson, né? O Robson, ele achava de tal. Era o rei da crocodilagem, né? Então, porra, sempre foi ele, né? Que porra, sempre, né? Então eu tava lá, fiz a parada tudo, caralho, e eu fui na água e falei assim, o Marcelo Minas tava sendo porrada com o Renzo no canto, e... Porra, então foi um domingo no parque, ali, né? Ali é molhada, no parque, é uma praia, porrada né, cantando ali, Marcelo Mendes e Rio. E eu acho que eu tava sendo apoiado com alguém também, eu acho que eu tô sendo apoiado. Será que eu tô aqui de bobeira, não tô fazendo nada, só sair na porrada? Fugiu agora. Vem de jogar frescobol, vou sair na porrada. Fugiu agora. Aí beleza, aí tu foi tomar um banho. Me mergulhei, pá, passei a mão, não tava nem fudido, tá mano? Aí falei assim, aí compadre, vai ter forra. Falou pro Rick. Falei, vai ter forra. Tá, ele... Aí, ele mamou também, falei com ele, e quase saiu na porra de novo, né? Aí subimos, caralho, isso me pegou, subiu. Aí eu falei assim, reuni a galera, comecei, aí fui pra casa, porra, pensei 2 dias, tá? Aí comecei a telefonar. Meus alunos, a galera, né? Aí começamos a fazer Porque a grande verdade é o seguinte, né? Eu vou falar uma coisa pra vocês. Tava puto da vida, né, meu irmão? Não, pô, não, chegou tá, ali não, na não, praia. Não, foi bom. Eu, bem de cabeça, não. Absorvi. No segundo dia eu absorvi. Uhum. Tá? Você tem que absorver. Não adianta você ficar com... Falar com... Eu acho que o peso disso tudo foi muito pesado, né? Que, porra, eu lutei com... Pica da... Que diziam que era o pica da galáxia, né? Na época, né, cara? Porra, que... É o número um da família. Então...
eu pensei, falei assim, ah, meu irmão, vou tomar pra mim a parada. Aí eu falei assim, ó, o meu nível, vão invadir. Vão fazer a mesma coisa que eles sempre fizeram. A mesma moeda. Entendeu? Eu tava com a liderança forte, eu, né? Tava com a liderança forte. E reuni antes, né? Reuni todo mundo e falei assim, ó, vai ser assim, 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 assim. Ninguém vai ter cocô de laje. Tá. Vou subir. Vou chamar. A gente tem até a foto do seu aluno Luiz Carlos Prado, relíquia que ele me arrumou desse dia. Só esse cara. Não, essa aí era anterior. É a 678. Bota. Ah, e. Não, é exato. É a do velhinho, a do velhinho antes. A do velhinho é aí. Essa é a história que eu gosto que você conte. Como é que foi? Você chegou lá, o Bosco no fundo ali. Você chegou lá e falou o que pro seu Hélio? Aí o que aconteceu? Nós fizemos toda a situação, né? Aí subiu, acho que subiu eu, Denilson, Marcelo, né? Eu cheguei pro seu Hélio, o senhor tava lá em cima. Eu pensei, ô senhor, tudo bem? Com o senhor? Ele disse, tudo bem, meu filho. O que o senhor veio fazer aqui? Eu falei, eu vim pra sair na porta com o seu filho. Mas ele não está, você então telefona pra ele, enquanto ele nos. Chegar, ninguém sai da academia. A academia está sitiada. Acabou. Olhou para mim assim e falou assim, parabéns, que atitude a sua. Falou que a gente conta essa história, fala assim, fica até arrepiado. Parabéns, irmão. Parabéns, que atitude a sua. Falou, juro por Deus. Falou, parabéns, que atitude a sua. Aí eu falei assim, pode ser que a integridade física do senhor, de todo mundo vai ser preservada, não vai ter sacanagem. Não é de homem, né, cara? Não é de homem. Não, claro. não tem sacanagem. Sem, né? Crocodilagem. Sem crocodilagem. E, né? E aconteceu. Aí ele ligou pro Rickson. Ligou pro Rickson e o Rickson chegar. Ficou umas 40 minutos pra chegar. Aí chegou, aí pode botar já na próxima, que já é vocês armar, ele armado na tua. Não. É a 7 a 1. Mas tem uma coisa muito interessante que eu vou falar aqui pra vocês, sabe? Uma coisa muito interessante. Tem alguns fatos, né? Que, tem uns fatos que não saem da mente, né? Da memória. Né? Eu encontrei com. Eu quando ele entrou. Parecia caindo o prédio. Todo monitor arrebentou o portão, arrebentou o caralho. Que a gente trancaram o portão anterior, monitor. Anterior. Aquela que você tinha botado antes do velhinho. Aí, essa aí, ó. Pode deixar ela aí na tela. Quando ele entrou, obrigado, já. Ele trancaram o portão e meu pessoal foi, entrou e arrebentou tudo. Né? Arrebentou tudo. Né? E o Denilson falou assim, vamos descer. Aí estamos descendo de cara com ele na escada, aqui assim, né? Aí ele bate comigo na escada. Fez assim, né? Aí eu falei assim, e aí, tudo bem? Hugo, pelo amor de Deus, vai acontecer uma tragédia. Isso nunca mais me esqueço que ele falando pra mim. Vai acontecer uma tragédia. Essa tragédia agora, compadre. Pô, quando houve a situação lá, não tinha nenhuma tragédia. Agora é tragédia. Então foi um negócio de homem, entendeu? Aí, ó. Mas vocês brigaram lá embaixo, né? Lá embaixo. Isso aí é lá embaixo, né? Eu fico tentando entender essa foto. Não. Fizeram uma multidão lá embaixo. No Padre Antônio Vieira, no pátio. O velho desceu. Eu chamo o velho pra descer, o velho desceu. Seu Hélio que... O valente conta que o seu Hélio que controlava a roda. Não. O Rickson não queria. Pensando que eu podia acontecer uma tragédia, né? Mas de maneira... Eu juro por minhas filhas aqui. Maneira nenhuma que saia na porrada. Só saiu na porrada por causa do coroa. O coroa é foda. O velho tava no meio de todo mundo, assim, mó galera. Ele é um pessoal pesado, sabe? Ele no meio da galera. Ô, meu filho, tudo bem? Ô, senhor, ninguém respeitando o coroa. O coroa é fantástico. E ele que segurou a mão. Deu a mão, segurou a mão lá e saiu na porrada, entendeu? Agora, independente... A próxima já, naquela do... Aí já é um momento que a luta começa, a galera ali atrás até de camisa na cabeça. Caramba, olha o clima leve, uma coisa assim, né, rapaz? É uma coisa bem tranquila, assim, o clima plausível de... Cara, veja bem, Marcelo, vou te contar uma coisa pra você. Que coisa interessante, né, Marcelo? Eu vou falar aqui a coisa... Caralho, Rick, isso aí é uma cueca, né, meu irmão? Sunguinha. É, mesmo que agora, eu vou falar uma coisa pra vocês, né? Vocês estão... Pô, o que eles sempre fizeram? Fala aí, galera. Hã? Cara, eu acho que é assim, eles queriam, o jiu-jitsu sempre foi o quê? Desafiar, a minha luta é melhor, e pegar as pessoas para provar que a luta dele é melhor. Então eles iam procurando, e quando foi para os Estados Unidos foi a mesma coisa, que era o quê?
Chega aí, pode vir aqui, eu vou aí, visitava a academia, nem todo mundo estava esperando a visita, ele ia lá, desafiava e metia a porrada. Veja bem, a questão toda é a seguinte, tá? Eu não vou reclamar de nada, pelo contrário, eu sou o cara mais felizado da vida, eu sou o cara mais, melhor resolvido que você possa imaginar, tá? Uhum. Tá? Mas, meu irmão, por altas covardias, academia de Muay Thai, academia de peraí, deixa eu só acabar, academia de Kung Fu, meu irmão, os caras chegaram, a questão toda é a seguinte, Gabriel, vou te contar pra você, você é treinado, bem treinado, porra, vai, tá bem treinado, tá, porra, na ponta dos cachos, tudo bem, agora você pega um ex-combatente, tá dando aulinha pros alunos, aí chega lá, vem cá, meu irmão, vem cá fazer comigo. Porra, o cara chega tanto me treinando. Pô, irmão. Isso é uma situação moderna, né? Sempre fizeram isso. O único pessoal que não fez isso, que eu acho que... Eu acho não. Tenho certeza que fez é o Cássio. O pessoal do Cássio. Tu vê aí o histórico aí, Até pouco tempo agora, tu viu aí o que aconteceu agora, né? Não precisa falar, né? O que aconteceu agora, pouco tempo agora, lá fora. Entendeu? Ah, é. Tá. Porra, meu irmão, sempre foi assim. E eu me sinto honrado, tá? Honrado de eu sair de um lugar que era o Santa Luzia, tá? Santa Luzia, nós tínhamos... Ó, vou te falar você, ô Bebel. Meu poder aquisitivo era muito bom. Tá? Meu pai era alto funcionário do Banco do Brasil. Eu trabalhava no Banés, era concursado do Banés. Trabalhava no mercado financeiro. Fazia economia da Bennett, tá? Pô, meu poder aquisitivo era excelente, excepcional. Mas eu amei a luta que eu... E defendia sempre com amor. Sempre com o maior amor possível. Minha luta. Tu largou tudo, foi pra luta. Mas eu continuei no mercado financeiro ainda. Eu começava no Banete e tudo. Veja bem, cara. Os meus pupilos, os meus professores, nós somos guerreiros. Tá? Que nós batemos com uma nação. É verdade. Será? Nós batemos com uma nação. Olha, ô, Bebel, vou te falar com você, Bebel. O Marcelão aqui é a prova disso. Marcelo, eu amo o Marcelo, que, porra, é meu irmão, porra, eu viajei várias vezes pro Marcelo. E tá? Ele fala sempre muito tá? bem de você. Eu amo o Marcelo, o Marcelo tá no meu coração. É a pessoa que eu amo. Fico até emocionado em falar, tá? Mas vou te falar com você. Eu sou um cara realizado. Totalmente realizado. Porque eu fiz tudo que eu podia fazer na vida. Tá? O Hugo Duarte fez tudo, bateu de frente com uma nação, entendeu? Na época, né, cara? Meu irmão. E nós, tá? Fizemos uma situação histórica. Histórica. E sem covardia. E não houve a covardia. Entendeu? E a vida é essa, entendeu? Eu acho que é o seguinte, cara, o que eu acho mais maneiro dessa história toda é que, assim, falando dos dois lados, valorizando os dois lados, é o que o próprio Valide falou lá naquele documentário que a gente fez, que é uma parada de samurai, meu irmão. Samurai. Por mais que, ó, aquela situação lá do PP, mal ou bem, eram vocês dois brigando. Samurai. Tinha mais gente dos caras, tinha o tal, mas era aquele momento na área dos caras. E vocês dois brigaram, ninguém tocou a mão em vocês. Pô, você, lá na Padre Antônio Vieira, pô, meu irmão, o cara chegou também lá, tu imagina, tu chegar na parada, tu não tá esperando aquilo, a mesma situação. Agora na mesma moeda. Pagou na mesma moeda e o cara... A dele invadida, ele... Olha o psicológico, tu tá em casa dormindo, teu pai te liga, fala, vem sair na porrada. Os caras foram homens, é o que ele tá falando, os caras foram sujeitos homens. Eu tô falando assim, aí quer dizer, os caras também, e o seu Hélio, né, a situação de chegar e, pô, tá certo... Você tem toda a razão. Isso que eu acho muito maneiro dessa história. Veja bem, cara. Chega aí, vem sair na porta. O seu Hélio. Ó, vou te falar. Ele tá acostumado. Ele tá acostumado. Veja bem. Olha só, veja bem, tá? A minha liderança, né? Era mais moleque. E quem comandava era o Carlinho Bruno Silva, tá? Veja bem, tá? O Carlinho Bruno Silva comandava. E eu tomei as rédeas da parada, que não vou fazer, o negócio é meu, que eu vou comprar, eu que vou fazer, que eu me senti totalmente ultra, totalmente revoltado, fiquei puto da vida, levei 2 dias para fazer, e eu falei assim, vou fazer uma coisa histórica, e fizemos uma coisa histórica, que ninguém no mundo fez uma situação que nós fizemos. Ninguém esperava que você ninguém tomasse fez isso, atitude. Porque, veja bem, as pessoas sempre colocavam saia, né? Yeah. Meu irmão, vou te falar você, cara. Vou falar até uma coisa que ninguém até fica meio revoltado comigo, né? Mas veja bem, cara, todas as lutas botavam saia. Mentira ou verdade? Você fala, ninguém peitava os caras, né? Na época, ninguém. Eu ficava de bobeira. Era intimidado geral, meu irmão. E por isso que eu falo que vocês são importantes nessa verdade, história, até pra eles. Porque vocês ajudaram os caras a crescer, velho. E veja bem, Marcelo. Essa história, Marcelo, vocês têm uma importância fundamental. E, Marcelo, eu vivi os melhores momentos da minha vida,
acontecido isso comigo. Eu fui sorteado por Deus. Por ter acontecido isso. Treinou pra caralho, né, mano? Teve que treinar pra caralho. Né? Não, mas isso, não. O legado, né, cara? Eu fui sorteado por Deus, porque tem acontecido isso na praia comigo, tem acontecido isso lá, entendeu? Porque foi questão... Te amadureceu. Te fez ser esse lutador e ter esse legado que você tem. Veja bem, foi coisa... Você falou uma coisa certa, Marcelo. Foi uma coisa de samurai. Foi uma coisa de homem. Entendeu? De brilhos. E depois disso, eu encontrei com ele na. Depois que você. Deixa eu te falar, não. Terminou. Fala dessa luta esse segundo dia. Como é que foi? Muita gente, como é que foi a luta? Ah, porra, meu comeu, caralho, ele me cinturou, caiu uma posição. Privilegiada, ganhou a luta. Ele ganhou a luta. Eu não posso reclamar disso. E aí terminou, apertou e falou. Apertou, não. Eu falei, não, ele me abraçou, tudo certo, não sei o quê. O Abelginho saiu da porra do lado, tá? Com o Roy. Com o Roy, tá? Tá. E depois teve outro. Depois teve outro. Essa foi filmada toda. Essa é 40 minutos. Não, essa viajada de polícia, pô, isso que não é. Não, meu irmão, nós estávamos. Porra. Nós estávamos. Treinando, né? Não, nós estávamos lá. Teve polícia, a polícia chegou, o batalhão de choque chegou. Imagina. O batalhão de choque chegou. E metralhou. Eu levei até um chilhaço no ombro e, no, e na perna. Agora tem um fato muito interessante disso aí. Eu não vou citar nome, né, cara? Que é o seguinte. Eu armei uma situação, né, cara? E nós marcamos no boqueirão do passeio pra sair, né? Porra, então... Você quer o teu... A tua pessoa que te puxa, né, do lado, né, cara? Que pra te levar, né? Eu cheguei lá no lugar, meu irmão, olha o que eu falo pra você, né, cara? Ninguém respeitava, né, cara? Não tinha, eu fui sozinho. Tá ganhando isso? Era tu e o Eugênio. É. Fui sozinho, meu irmão. Eu falei assim, cara... Então, meu irmão, o peso era muito pesado. Que eu falo pra você, eu fui forjado, compadre. Eu fui forjado com o maior aço da história. Era muito pesado botar aquela armadura, meu irmão. Porque eu vou dizer com você, cara. A minha armadura era pesada. Eu consegui tudo sozinho. E depois disso tudo que aconteceu, vou te falar com você. Eu nunca amadureci. Tanto na vida. E foi muito bom acontecer isso. E vocês se encontraram, tu ia contar a história que depois vocês se encontraram. No, acho que foi no sinal que tu ia me contar. Não. Encontramos na eu tava... Você é o Rickson, Paulo. Aí encontrei no... Sinal, não foi no... Não, no sinal não. Eu já tava eu fiquei doente da cabeça, fiquei meio... Eu cresci, né, cara? Mas, porra, assim, né? Porra. Aí encontrei na... Eu... Você é do caralho, né? Caralho, que bom ouvir vocês todos. Isso é verdade. É verdade, é verdade que você dita. Lógico. Entendeu? E eu encontrei ele na... Em Botafogo, ali naquele viaduto ali. Eu de moto, ele numa saveirinhozinha. Aí eu olhei e falei assim, agora, vamos sair na porrada de novo. Aí eu olhei pra ele e falei, tudo certo? Tudo certo, cão. Ele foi na boa. Então houve o quê? Não existe coisa melhor do zero. Que... Do quê? Havia o respeito mútuo, né, cara? Respeito mútuo. Eu acho que é o seguinte... Você conquistou isso. Conquistamos, né? Então, veja bem, uma coisa melhor do que chegar nos ambientes, nas rodas, em todos os lugares. Porra, bebê, como é que tá, meu irmão? Tá tudo certo? Corra, meu irmão. Como é... Porra, isso é do caralho. Acabou isso, acabou, entendeu? Lógico. E outra coisa... Agora, essa história ainda não acabou, não. Vamos seguir. Vamos agora pra segunda parte e pedir pro meu amigo Jaime jogar a foto 9, 10 e 11 na sequência. Que é o que eu vou te falar. E na sequência... Isso, a parada dá uma acalmada, aí um tal de Valide Ismael vai no jornais e faz o desafio pra luta livre. Aí eu quero entrar naquela da Copa Nastra. Caralho, né? Isso aí foi foda isso aí. O Valide é meu camarada hoje em dia. Você, Denilson, seu gênero, adeptos da luta livre topam um desafio lançado pelos Grace, Valide Grace. Aí vai na sequência, tem mais uma, por favor, já ameaça. E aí eu quero que você... Pode deixar, já. Pode deixar, eu quero que você narre o que foi o Valide e como é que desembocou nesse encontro amistoso entre amigos aí que a gente tá vendo. Isso aí é uma coisa do caralho, isso aí é histórico também, isso aí, né? Tinha um campeonato, a Copa Nastra, né? Isso, dentro do Forte da Urca. Dentro do Forte da Urca, né? Urca. Mas fala como você recebeu, quando você viu o jornal, como é que foi? Começa do início, quando você viu o jornal. Eu pareci esse filho da puta, esse filho da puta desgraçado, tá pensando o quê? Não sei o quê, eu falei assim, ih, foi bom, entendeu? Vamos armar a parada, vamos lá, não sei o quê. Aí eu falei assim, vamos lá naquela... Vamos fazer uma coisa, uma coisa do caralho, né? Pra ir lá de novo, né? Vamos lá, aceitar o desafio, né?
Aí tu ligou pro Ruas, teve também a situação. Ele veio pro Ruas, Eugênio, todo mundo. Eugênio já tava com a gente já. Eugênio já. Já tava com a gente já. O Ruas não quis ir. Aí, vamos lá. Chegamos no meio do campeonato, meu irmão. Pô, coisa de louco, né? Era coisa assim. Foi de maluco. Foi de maluco. Eu tava lutando o campeonato. Na hora que a galera entrou, eu tava lutando. Engraçado que eu tava lutando e eu tava lutando virado pra entrada. Eu tô lutando aqui, mas a minha... Eu vi a galera entrando. Aí o Robson pega o microfone e para o campeonato. O campeonato parou. Aí a galera entrou, quem tava lutando parou, o juiz parou, para. Aí para tudo, todo mundo ficou parando. Aí, ó, ele tá entrando aqui, aí ele narra, ó, tá entrando uma pessoa aqui, aí, porra, já nego já se mexe daqui, aí parece correria aqui. Aí eles vão entrando, eu lembro assim, o Robson tá com o microfone na mão, aí vocês vão entrando por trás, aí ficam assim, tinha um corredor, né, a galera fica ali, e tinha uma salinha lá dentro, aí, porra, O Cássio me pegou. Aí o Cássio vem, aí leva lá pra salinha. Ele pegou, vem cá, Hugo, vem cá. Eu gostava. A galera foi lá, mas essa hora tu não conhecia o Cássio ainda, nesse momento. Não, mas eu tinha um nome, todo mundo. Aí o Cássio entrou, acho que com vocês, o Cássio, o Robson entrou, e aí daqui a pouco foi chamando, aí foi chamando um ou outro, aí tipo, aí o Fábio, acho que o Murilo, aí chamou alguns e entraram. Aí depois que conversaram lá dentro, a galera saiu, e aí aquela foto, aí ele já tava indo embora, já, entendeu? Já tava lá de fora. Essa foto eu quero só que você narre quem que tá ali, ó. É o Murilo Bustamante na tá conta. Tá o Murilo Bustamante, Eugênio Tadeu, Marcelo Berg, Marcelo Mendes aqui, o Denilson Maia de preto, você ali. Eu não sei quem é esse de azul. Esse de azul também nunca soube. E nem o outro de cinza que tá do lado. O de azul e de cinza não tem ideia quem sejam. Mas vocês chegaram lá de bicho. Só não deu merda naquele lugar porque era dentro do Forte da Urca. Era todo mundo em cana. E também porque eu acho que pelo bom senso não tinha chance de dar merda. Sabe? Eles foram lá, falaram o caralho, mas briga ali dentro não dá pra ter. Não, outra, Bebel, eu acho que é o que o Hugo falou. Os coroas, né? Pode tirar já. Os mais velhos viviam isso há 70 anos, meu irmão. Então, o seu Hélio, quando tinha uma situação dessa, você estava pilhado, era uma coisa nova, vamos sair na porrada, vamos se matar. O seu Hélio fazia aquilo há 70 anos, falava, meus filhos, faz a roda, vamos sair na porrada. O Carson, vamos ali pra salinha e vamos decidir quem vai sair na porrada com quem. Era café da manhã pros caras, meu irmão. Tu tava. Reunião de trabalho. Vamos mudar um pouquinho só, mas vamos voltar, tá? Tu tava lá no dia lá que o Reinaldo Santos? É, o Reinaldo. Oh, essa história. O Reinaldo tava lá, que brigou com o Bigu. Com o Bigu? Que vocês foram na academia do Ruas? Não, eu não fui na academia do Ruas. Não, eu vi o dia da academia. Ele brigou no pôr de gasolina. Aí embaixo, no pôr de gasolina. Pô, naquele dia chegou eu e Eugênio e Molina. Conta os 50, os 40 de vocês. Mas ninguém brigou. Eu sei, mas, porra, o que a gente falou? Falou assim, ó, se tiver porrada aqui, tiver sacanagem, vamos brigar todo dia. Todo dia. Mas tinha uma galera que morava, que treinava Vini, sim. Pô, de uma época eu escrevava o nome do Hugo, pô, meu irmão. Os caras tivessem com merda pronta, se cagavam ali já. Pior que o Rio, né, meu irmão? Não era o Rio, era Copacabana e Flamengo. Era isso aqui, ó. O Vini sim tava escrevendo aqui, toda hora ele tava falando aqui. Pô, eu escutava o nome do Hugo e esse tremia inteiro. Ele tava com cascudo, ficou sem camisa. Pô. Era uma guerra, né, Hugo? Irmão, olha só, eu vou escutar agora pra você. Aqui, ó. Foi na pega, o Vinicius aqui, ó. Foi na pega e Botafogo, Reinaldo e Bigu. Tá aqui, ó, o Vinicius. O Rui me ligou e falou assim: pô, tô aqui vindo, invadindo minha academia. Aqui. Te ligou? Me ligou. Aí eu cheguei, liguei pelo Eugênio. Eu tinha um. Me lembro você hoje, cara. Foi uma coisa de cinema. Eu tinha um Gol GTzinho aqui. Aí tem do posto igual um. Cantando pneu, parando, isso aí, Eugênio. Aqui. Olha, mas foi hilário aquilo, cara. Aquilo foi aquela carta do Ronaldinho. Não fala isso, não. Não fala, não. Aquilo foi engraçado pra caralho. Porra! Mas que posto foi esse aí do. Botafogo. A gente contando o maior pelotão, daqui a pouco com aquela faca de Aladinho. Aí fudeu tudo, acabou moral. Porra, meu irmão. Eu vou arrancar teus órgãos. Cara, e o Bigu? E o Rosa comando vocês que tinham chamado. Aí gente. Aí eu falei, calma aí, já tá tudo resolvido. Vocês estão malucos, pô. Eu falei assim, caralho, tu chama a gente pra quê, porra? A gente era louco, cara. E o Bigu Branco, o moleque, ele criado, era da Lauro Milho, eu morava na Lauro Milho. E o Bigu era dali, né? Então, eu lembro que eu levei o Bigu um tempo pra treinar jiu-jitsu. Uhum. Só que ele, porra, cara, gostava de Muay Thai, ele treinava lá com Molina, treinava na Naja. E ele sempre foi bom de porrada pra caralho, o Bigu. O Bigu era um moleque duro de porrada. O Reinaldo era um amor, né? O Reinaldo era um amor. Era duro também, mas era diferente. Era diferente. Um amor, garoto. Um garoto.
Aí foi uma porrada que ele tem um corte até hoje. Agora, aqui, tu imagina, né? Só, o Leozinho, faixa roxa ali do Cárcio, morava de frente, amigo. Era tenso o tempo todo. Ô, Bebel, eu vou te falar aqui agora pra você. Eu tinha alguns ressentimentos de você. Ele mandava pra minha cunhada, aquele seu, o que? Eu falei assim, olha, tu falou pra aquele cidadão lá? Era o seguinte. Eu tinha ressentimentos. Ela namorava o irmão dele, né? Irmão, tiveram várias situações. Às vezes eu saía do Cárcio, pegava o túnel velho, descia em Botafogo ali, ele vinha da Lamezon. Eu parava de moto aqui, ele parava de moto aqui, e o Denilson, com a porra da Tenerê Azul que ele tinha lá, grande pra caralho, parava os dois aqui, eu ficava aqui, ó. Tá aqui, pariu, meu irmão. E o caminho eu sabia que não tinha como errar, porque ele morava lá na minha casa, o caminho era o mesmo. O caminho era o mesmo, meu irmão. Eu tinha o que fazer. E assim, às vezes eu saía, olhava, puta que pariu, caralho. Já vou agora tenso até lá, porque o caminho que ele ia comigo era até lá. Que merda, vocês viviam, meu irmão. Aí assim, eu descia com o cachorro no aterro. Aí tem um cachorro na teia, eu passo ele correndo. Pô, ele morava do lado. Era... Eu, soldadinho, fui enquadrado. Não, agora eu vou até pro engraçado. A vida é engraçada. Isso é fantástico, isso. Ah, foi mal, olha só, as coincidências. Aí ele arrumou a namorada que mora na Lauro Milha. Porra, eu vivia na Lauro Milha. Aí ele chegava, a menina morava, acho que no 26, no prédio do lado de onde tinha um bar. Aí ele chegava antes, esperando ela chegar do trabalho, e eu ficava tomando cerveja. É isso, porra da moto, parada em frente. Eu falei, pô, meu irmão, vou ficar doidando, tá ali, não parava de beber, porra. E eu queria ter ido embora. Caralho, e minha namorada uma cachaceira e eu careta. Aí não satisfeito, ele encostava no bar e ficava sem beber, eu querendo beber. Eu falei, pô, mas é melhor que eu faço. É verdade, meu irmão, eu vou beber. Aí, pô, estragava, porra, brincadeira. Aí, tu vê as coincidências. Aí, porra, a minha amiga, que era a namorada do irmão dele, terminou o namoro, assim, era amiga. Então ela trabalhava numa loja, que a mulher dele trabalhava na mesma loja. Aí eu chegava na hora pra falar com ela, chegava por aqui, ele vinha por aqui. Eu falei, puta que pariu, irmão. Aí eu olhava assim, eu ia, falava, daqui a pouco saía, ele entrava e ia lá pra fora. A que eu ia contar na sequência, tenso, que é engraçado pra caralho, exatamente é ligado a essas tensões que atuou com um valide, que as namoradas trabalhavam na mesma loja. Valide, o cara que botou a nota no jornal, que já existia uma inimizade natural. Você chegava na... Como é que era? Vocês chegavam pra pegar a namorada no Rio Sul na mesma loja? Pô, esse gerente da loja... Mas veja bem, olha só. Não tinha neura, tá? Não tinha neura. Não tinha neura nenhuma. Era questão de situação de pá, e pá olhava e colé, e era assim. Era igual o Faroeste, que sacasse primeiro e pá, e tava numa e acabou. Não era assim. O irmão dele jogava no embalo. Ou seja, não tinha neura. Não tinha neura nenhuma. Era um chá da galinha. Era goleiro. Aí o time lá da rua que jogava bola tinha um campeonato lá. O irmão dele jogava de zagueiro, era goleiro. Aí os caras, porra, Bebel, tem um campeonato lá pra jogar com embalo. Tem um cara grandão pra caralho que é goleiro, isso aqui, acho que é lutador. Pô, cheguei lá e olhei, caralho, o Hugo de novo. Irmão, se fizer. Aí, se fizer gol em mim, que é do jiu-jitsu, senta na porra. O negócio do Valide foi engraçado. Sabérrimo, né? Eu tinha uma namoradinha, né? Que trabalhava no Rio Sul, tá? E era da mesma loja do era a IR Brasil, né? IR Brasil, né? Era essa loja, né? E o dono da IR Brasil era meu aluno, tá? E... O Paquito. Aí, porra, meu irmão, tô lá muito bem, a minha mulher falou assim, pô, tu conhece o tal de Valide? Eu falei assim, o que que tem o Valide? Ah, não, que a mulher dele falou que, pô, que a minha mulher é marrenta e a mulher do Valide também é marrenta. Eu não se dá uma, né? Não se cruzava. Aí eu falei assim, é, se ficar com essa marra, todo mundo tem meu namorado pegar teu já estavam casados à luta. Namorado de porrada. E não eu tinha neura. Eu parecia mesmo. As mulheres não tinham neura. Aí eu fiquei esperando a porta dele chegar. Quando ele chegou, eu saí correndo na escada rolando, ele saiu correndo pela escada e eu atrás dele. Imagina, eu sou. Aí atrás dele, ele saiu correndo e eu atrás dele, tô pensando, sei o que, tô fando. Dia seguinte, quem tava lá na academia? O Cássio. O Cássio sabe, sei lá, o que tá acontecendo? Disse, não, ele tá errado, ele tá errado. É só loucura, cara. Muito loucura. Tu também tirou a camisa do Vinicinho na época. Tirou. Também. É que eu realmente, nós fizemos barbaridade. Realmente, porra. Mas veja bem, cara. Que coisa boa, cara. Que coisa maravilhosa. Entendeu? Porra, todo mundo é amigo hoje em dia, porra. Mas então, o Vinicinho tá se divertindo aqui, cara. Aí, vamos seguir agora. Vamos pra...
falamos do jornal, vale de... Ah, o Vale Tudo de 91. Então é a foto 12 e 13. Que aí você começou, quer dizer, depois dessa fase toda, houve o desafio, aí teve o Vale Tudo de 91, que você ia lutar com o Marcelo Belli. É, aí isso aí é uma questão, matéria que eu fiz na Bumbum. A questão é o seguinte, tá? Eu vou contar fatos aqui que vocês não sabem também. É coisa engraçadérrima isso, tá? Eu havia aberto uma academia na... Já peço a outra pra você. Havia aberto a academia na Anitta Garibaldi. Tá? Essa academia Garibaldi, né? E montamos lá e falei assim, pô, vamos botar pra treinar, tá? E vamos! Vamos ter esse treino aqui e vamos treinar no Boqueirão, lá no João, no João Ricardo, né, na Budokan, tá? Só que desmarcaram a luta três vezes, né? Foi três vezes, né, Bebel? É, mudava a data. O Cássio, tá? Então, veja bem, cara. Eu falei assim, caralho, o nosso pessoal, engraçado que é a vida, né? Começou a se deslumbrar. O Eugênio não. Tá? O Eugênio não. O Eugênio tava treinando. Quem treinou o Eugênio foi o Pedro Aquino. O Pedro Aquino fez uma coisa absurda com ele. Preparação física. Preparação física. Botou o Eugênio desse tamanho, empedrado. Tá? E o Eugênio, quando começou a trocar, prendeu. Mas o Eugênio foi macho pra caralho, né? Sempre foi. Foi macho pra caralho, entendeu? Então, aconteceu o quê? E eu comecei a treinar pesado, comecei a treinar lá no João. Eugênio também. No Eugênio, com o Eugênio. Não, o Eugênio não quis sair do treino, o Eugênio treinou na parte. Então, começou o quê? Desgarrou. Não tinha uma unidade, né? É, desgarrou, cara. Não tinha uma liderança forte. Engraçado que nessa época, o que aconteceu com o Jiu-Jitsu? Se uniu pra caralho. Mundo, o Cássio pegou todo mundo, né, mundo que estava envolvido no processo, o Cássio chamou, a galera se reuniu. Então, teve vários treinos que você imaginaria assim... Era o Carlinho, presidente da confederação, com o Marcelo Bering, eu, Murilo, Jacaré, na Academia do Carinhoso. A gente treinava junto. Aí tinha um treino na Academia do Cássio, que era o treino que vinha todo mundo. E aí tinha uma galera que, pô, o Trave vinha ajudar, o Castela, todo mundo que podia. E a gente meio que todo mundo ali, né, cara? E aí o Carlinho ensinava, o Valide ia treinar com o Carlinho na academia dele, pra melhorar a guarda. E aí, cara, é aquilo, realmente, o jiu-jitsu. Se fechou, se uniu pra ganhar. Porque tomou uma proporção gigantesca. O Rio de Janeiro parou. O Rei do Globo, né? Cara? Olha, eu vou te contar uma coisa pra você. Eu vou te falar uma coisa agora aqui, ficou interessante. Isso que aconteceu, cara, eu sou abençoado, falo de novo. Foi a melhor coisa pra luta livre. Isso aí que aconteceu, essa situação, entendeu? Que, pô, meu irmão, foi bom pra caralho, entendeu? Teve mais mídia pra vocês. Mais mídia pra gente, foi bom. E vocês bateram de frente. Jiu-Jitsu também. Quando é que o Jiu-Jitsu começou a ganhar o Brasil inteiro? Foi com isso aí. Então, veja bem, o que aconteceu é o seguinte, tá? Nós crescemos pra caralho com isso. Aprendemos, né? Então, não tinha tipo treinar. Então, o que aconteceu? Eu colei com Molina. Com Molina, ele é um excelente... Parte em pé, comecei a fazer Muay Thai pra caralho, com porrada, ele levava esparra, ia na box Thai pra caralho. E com o João Ricardo tocava porrada lá na Budokan. O João Ricardo, um grande treinador, pô, fala até do João. Puta, João, tem que trazer ele aqui, cara. João tem um casca grossa, é um cara que representa a modalidade. Tem que falar a verdade, né, meu irmão? Pô, um cara sensacional, João. Um abraço pra você, um beijo. Meu irmão, tu é foda. Então eu comecei a treinar com o João, que tava o diabo, tá? Um dia desse, tá? Aparece, muito bem na academia, mó gata. Até o de Daniela. Tu sabe? Não. Aí, porra, é uma grande. Essa é engraçada, vai ganhar. Uma bonitona. Essa situação é engraçada demais. Aí, porra, linda. Aí falou comigo... Eu queria fazer uma luta, queria falar com o mestre Hugo. Eu falei assim, poxa, eu igual aquele galudo, né? Tudo bem? Sei o quê? Olha a gata, era gata, era uma coisa de cinema. Aí eu falei assim, eu queria fazer uma aula particular, Aí bancou, tipo, hoje em dia, R$3.000 pra fazer duas vezes na semana. Ah, então tá bom, eu arrumei um tempinho e né, comecei a fazer aula com ela, né? Aí. Caulinha, Kama Sutra, umas posições novas. Mas não queria não, vou perder essa mamata, né? Tô lá em casa muito bem, parece ela lá em casa muito bem. Lá você vai na porta da minha casa, ai, vem cá, a gente vê, não sei o quê, vamos tomar um sorvete. Parou com o mó carrão lá, mas o que é isso, não sei o quê.
Tirando o foco do Hugo. Não teve jeito, né? Mas veja bem, Não perdi o foco. Eu acho até que é uma coisa até... Tá? Nesse... Mas o Berg se machucou, né? Não, peraí. Nesse meu período, apareceu lá na academia o Ezequiel Paraguaçu. Ezequiel Paraguaçu, essa história é maneira. Eu tô vindo do treinamento com... Eu vou falar na Daniel depois vou falar na Daniel. Acabou não. Ezequiel Paraguaçu apareceu lá e começou a treinar com a galera e começou a pagar, aqui lá no nosso Rocha Preta, começou a pagar todo mundo naquela Ezequiel. Naquela posição dele. Aí eu tava chegando numa churrascaria, então faltava 10 dias pra luta. Eu tava chegando numa churrascaria, né? Com o Molinho, eu vou chegar, vamos comer agora carne vermelha, não sei o que, pra tu começar a... Tava o diabo, tava o catiço, tava, meu irmão tava tocando porrada, tudo. Aí chegou e falou assim, aí eu cheguei na hora, ele tava finalizando o Luiz, no triângulo, né? Daquele triângulo dele, aí, pô, apagou o cara, aí o Marcelo Mendes foi treinar com ele, porra... Sentiu o joelho, o outro machucou, entendeu? Aí eu falei, caralho, meu irmão. Aí o cara, muda de roupa, vambora! Aí eu falei, caralho, eu fui lá e bucetei com ele. Finalizei ele 3 vezes, isso é verídico. Tá? E ele me deu uma cabeçada na cara, no nariz, tá? E eu dei outra cabeçada, essa é uma porrada no tatame. Isso é uma na porrada, tá? Aí chega o Cárcio pra mim, não, aí passou. Botava uns 4, 5 dias, uma semana pra luta. Aí acabou, tô... Lá não, isso é verídico. Tá lá, tô lá em casa muito bem. Ô, vem cá, tem uma tal de Daniela aqui na minha loja aqui, falando que é tua namorada. Minha namorada falou isso, ela foi na casa, loja da minha mulher. Pra falar, sabe isso, né, Diego? Pra falar que tava saindo comigo. O Cássio que mandou, filha da mãe. E o Cássio falou comigo, você, o único que não vai lutar é você. O Cássio falou comigo na minha época que eu ia lutar com. Mas o Marcelo, o que que ele teve mesmo? Ele teve no aí o Amaury ia pegar o lugar dele e teve hepatite. Tá. E aí, o que mais? E aí tu ficou sem. Mas tinha 100, 200? Como é que é isso? Não tinha nenhum que ele achava que o Cássio que estava escolhendo. Ah, então tá. Ele falou que só pode lutar faixa preta. É. Só vai ter. Não tinha. Olha lá, bota aí, por favor, já. Pra tu ver a tua importância, porra. Olha lá, pra tu ver o teu peso mesmo. Do Roberto Price, eu falei, caralho, essa foto retrata o Murilo. O Murilo tinha acabado de ganhar, mas tu tá com a cara de puto do lado. Eu tava moralizado, que ninguém quis lutar comigo, né? É, aí tu foi na verdade, o que aconteceu? Eu lembro disso. O que aconteceu? O Amaury teve um negócio. Aí depois tem algumas pessoas que queriam lutar, o Cássio falou, pô, meu irmão, era uma coisa que hoje em dia ficou banal, né? Mas antigamente o Cássio só deixava lutar se fosse faixa preta. E se tiver faixa azul, pô, esquece. Faixa roxa, pô, meu irmão, no máximo você pode ajudar aqui no treino. Faixa marrom é a mesma coisa. Então o cara tinha que ser faixa preta e estar animado. O único cara que na época que lutou não era faixa preta, o Valide. Porque, pô, meu irmão, ele fez o caralho voar lá dentro daquela academia pra deixar ele lutar. Foi ele que começou tudo, foi o único. O resto ele não deixou. E o Cássio falou, não tem ninguém, não vou botar. Não quero botar. Porque, cara, o Cássio queria 80-20. Ele queria destaco ali na parada. Né? Ele queria meter, porra. Probabilidade. Isso aí só te valoriza. É, eu claro, sou pô. Com você. É, eu sou esses fatos só te valorizar. Um só dá ou a Maurinho ou o Belo. Eu subi lá, chamei. Entendeu? Estava revoltado realmente, que pô, foi uma coisa... A questão é tudo o seguinte, né, cara? A liderança era muito forte, né? Que era o Cássio, né? O Cássio era um cara de caixão, né, cara? O tinha uma galera, não vou citar nome, de galera que ia lutar, dava sexta-feira no clipe tomando um chopinho, cara. Aí é foda. Entendeu? E falar em clipe, tem uma história tua com o Marcelo Bering, que também foi engraçada. Como é que foi isso? Não, ele mandou na televisão, né? Ele tava meio revoltadinho, né? Aí mandou na televisão, falando assim, pô, eu vou sair na porrada contigo, não sei o quê, papai, blá, blá, blá. Que Deus o tenha, né, cara? Que era um grande lutador, né, cara? Que porra, né? Primo do Raul. Grande lutador, que Deus o tenha, né? Porra, mas... A gente batia de frente, cara. Eu não sei porquê, eu não tinha nada contra, mas... Ele... Ele era o número do Rio, cara. Aí ele marcou uma porrada comigo. Eu falei, ah, quer sair na porrada? Tá bom, então. Aí reuni umas cabeçadas meio sem atleta, né? Umas cabeçadas. Esperei no Creeper, eu de calção, de tornozeleira, né? Joelheira, aliás, e esperei chegar. Aí passava toda uma moto, bum, olhava e não apareceu. Mas era muito engraçado, era aquela época. Guerra, né? Com senha, porra, aí vai. Não, mas veja bem, cara, não ia ter. Podia não ter nada, né? Nunca teve uma concorrilagem. Já chutou alguma concorrilagem? Nunca teve. Bom, então, agora vamos seguir, por favor, Jago.
Agora, a tua primeira luta no Japão, quando a gente... Isso que eu achei engraçado dessa viagem, foi a primeira vez que a gente foi pro Japão, né? Você, Marcelo Mendes, Bigu Preto, o Valide, o Carlão Barreto, aí o pessoal do João Ricardo, João de Oliveira, Ebenezer e De Pedro. E aí você ganhou desse de José Alberto aí. Agora, achei curioso o seguinte, foi a primeira viagem, ainda existiu uma rivalidade brutal, 96, e foi todo mundo no mesmo avião até o Japão. Como é que essa viagem aconteceu em bons termos? Você e o Valide, 40 horas no mesmo avião. Qual evento foi esse? Esse foi o VF. Tu foi? Não, esse aí foi o Carlão, né? Foi o Carlão. Tu foi nessa? Carlão Libório. Veja bem, o Carlão, uma boa convivência, né, cara? Não tinha problema nenhum. Carlão era faixa marrom. O Carlão, um pouco. O que mais? O Libório. O Libório, até peguei uma situação do Libório. O Libório falando que a luta dele, ele não viu que eu tava atrás. E nós tava dando entrevista. O Libório falou assim: não, minha luta é superior a todas as lutas, é superior a luta livre, não sei o quê, mas eu tava falando até sobre isso, eu tava atrás dele. Aí eu falei assim: não, Libório, não é não, você vai ver que a nossa luta vai ser a luta que o mundo todo vai fazer. Que é a luta de quê? Submission. De calção. Ninguém fala que é submission, né? Ô, Bebel, deixa eu falar uma coisa pra você. Ninguém fala que é submission. A luta de calção, o que que é? Submission. Que submisso, cara. Vocês são foda, vocês! Vocês são foda! Vocês são foda, né? Pilantras! Pode passar já agora. Pilantras! Isso aí, tu ganhou. Eu ganhei. Outra coisa também. Meu irmão, foi minha estreia lá fora. Eu tinha lutado aqui já, feito umas porradas aqui. Essa aí é a sequência do tanque, depois a gente fala dela. Mas aconteceu uma coisa interessante, né, cara? Foi a primeira luta lá fora, né, que eu dei uma sorte, né? Sabe que o Miura veio aqui, soube, né, que eu te contei a história, né? O cara veio fazer um contrato comigo e com... Eu tava com um nomezinho, né? E ele veio fazer um contrato comigo e com o Valide. Ele queria o Valide, queria eu pra fazer. Só se é o seguinte, só sei que ele, se ele fosse no Valide antes, eu tava fugindo, não ia fechar nada comigo. É verdade. E ele me falou assim, ele falou que eu tinha falado com o Valide, que eu marquei com o Valide antes do Valide, eu falei assim, graças a Deus que ele foi lá. Graças a quem? O Marcelo Bertolucci. O Marcelo Bertolucci era delegado federal? Ainda é, né? Ainda é delegado federal. E aconteceu o quê? Quando o japonês chegou, e não sei que tava algumas coisas dele lá, ficou... Aí ele perguntou, pô, não sei o quê, luta, não sei o quê. Eu falei assim, eu queria contratar os atletas. E falou que iria me contratar e contratar o Valide. Eu falei assim, não, não vou deixar você lá no Cássio, vai beber lá no... Aí me levou lá em casa. Providencial, pô. Foi ótimo. E eu consegui mais esse contrato. Foi meu, né, cara? Eu fiz esse contrato, fiquei durante 4 anos indo pro Japão, né, cara? Pô, ganhou o cinturão lá, né? Ganhei cinturão. Fui campeão mundial lá no Japão, ganhei cinturão. Pô, foi muito legal. O torneio lá... Tu ganhou desse Giuseppe, depois tu ganhou um outro VF. Eu ganhei aqui no Metropolitan, aquele grandão, aquele americano. E ganhei daquele karateka, aquele karateka. Esqueci o nome. O Japão é show. O Japão é sacanagem. Pô, aí tu teve a oportunidade no UFC, tu foi chamado pra lutar com o tanque. E teve a parada, como é que foi essa luta? Não, é o seguinte, eu derrubei, né, cara? E quando eu fui derrubar, quando eu tracionei ele, tá? Eu estourei a perna. Entendeu? Estourei a perna. Eu tava com o Rinaldo lá, não acredito. Estourei a perna. Tapou o braço. Não, eu derrubei e quando eu ataquei o braço, ele já tinha passado, já da eu estourei o músculo da coxa. Ficou tudo, eu fiquei fudido, entendeu? Eu acho que tive um rompimento. Aí, mérito dele, pelo contrário, porra, entendeu? Eu tava levando de barbada, né? E caiu numa posição ruim, né? Ele veio e me bombardeou. Aí fiquei ali. Logo depois disso. Mark Kerr, né? Ninguém queria lutar com o Mark Kerr. Pode parar um pouquinho aí, que aí é um evento. É até curioso que esse evento foi um dos maiores eventos que eu já cobri, né? Olha o card, você, o Ruas, Rickson e Mark Kerr. Só que a maior pica de todas era a tua, né, meu irmão?
O cara mais duro do evento que ninguém... Pô, tava 10 lutas em 20. A luta do Ruas com o cara de gatinho que eu não acreditei nesta porra, mano. Essa aí... Ali, pensa numa decepção. O cara de gatinho tá ali, o de azul ali atrás. Ali atrás, o Otsuka. Porra, mano. Mas você, Hugo, você acha que você perdeu aquele braço do tanque por causa dessa tua... Na perna, né? Perdeu aí, perdeu a... É, eu não tava sem perna, não deu pra fugir. Fugiu é o seguinte, eu ataquei errado ali. Eu ataquei errado, eu falei, não tinha que estar ali, né, cara? Que quando ele defendeu, ele me bombardeou. Na primeira bombardeada que deu, eu já fiquei. Entrou, Agora, eu queria te falar, como é que pintou esse Pride 4? Que você já esse tinha... Pride 4 é o seguinte, o cara tá... Pô, pessoa... roubada, né, meu irmão? Não. Ninguém queria lutar com ele. E tinha até uma situação aqui, tá? Que tá até aí, no caso, né? Que não queria lutar também com ele, não queria lutar com ele, que ofereceram pra ele e não queria lutar. E passou meu jogo todo que eu gostava de atacar. Eu gosto de atacar muito americana, né? E gosto de atacar a pé. Então, o nosso brasileiro deu todo o jogo pra ele. Tu acredita, né? Sabe de quem é, né? Eu falei contigo, né? Entendeu? Mas, entendeu? Então... Vai guardar essa ideia? Não posso, isso aí não. Entendeu? Isso aí, entendeu? A gente pergunta, né? Vai que... Então, mas veja bem, eu tava fazendo uma luta bem estratégica com ele, que eu tava seguindo a luta pra me... No final, e pra... Entendeu? Mas dei um azar que quebrou meu pé. Deu um pisão e quebrou meu pé. Entendeu? Porra, bicho, então vamos combinar o seguinte, o Marquê naquela época, depois a gente veio a saber. Hoje a gente fala em doping, pad. O cara brincava. O cara tinha 10 vezes mais testosterona. Pô, ele ficou 10 Ele tinha uma fábrica de testosterona dele. Eu fiz 27 minutos com ele. Foi. 27 minutos. 27 minutos. E o Carson no teu corner, aí pode botar a sequência aí. Mas veja bem. Quem tava contigo na luta? Então, tava... Bigu, era o Bigu, né? Te dando um pisão porque... aí na sequência é o Carson, quer ver? Pode botar pro próximo. Aí, ó. Isso aí eu fiz o Carson no teu corner aí. Isso aí que aí começou a mudar o clima, né? Como é que foi isso? Mas veja bem, cara. Aconteceu o seguinte, cara. O Carson é uma pessoa encantadora, né, cara? Que eu vou te contar uma coisa. O Carson, tu sabia isso, né? O Carson me chamou pra fazer parte da equipe dele duas vezes, né, cara? Então, conta isso. Por que tu não foi? Não fui saber de quê? Porque, veja bem, cara, é a coisa mais engraçada do mundo, cara. Eu vou te contar uma coisa, cara. Ninguém falava comigo. Sabe que ninguém falava comigo? O pessoal dos vídeos falava comigo. Porra, cara. Tá ótimo já, né? Porra, cara, tu mora na Zona Sul e o caralho. E ninguém discriminava pra caralho a nossa luta, entendeu? E eu sempre fiz de moleque essa porra, entendeu? Então, porra, eu achava que se eu fizesse essa porra, saísse a minha... Não. Uma coisa mais valor mesmo. É coisa de valor, coisa de crença, entendeu? E, porra, meu irmão, eu não podia sacanear a minha galera, porra, dar as costas pra galera, entendeu? Eu tenho certeza que uma pessoa que eu iria me dar muito bem era o Cássio. Eu adoro o Cássio. Adorava. O Cássio era muito igual. Tem até mais uma que já... Aí, essa aí, quando a gente foi te visitar lá no aniversário da Domênica. O Paquetá, né? Minha filha tava fazendo um rio. Foi logo depois do Praia de 4. Eu tinha feito uma academia lá na Barra. Essa academia era... Ah, era praia, onde é? É Boa Neve. Achei na academia minha, entendeu? Aí foi logo depois do Praia. Aí se aproximou e você falou, Cássio, vai lá no meu aniversário. Aí levei o Cássio Paquetá lá. Então, veja bem, o Cássio fazia uma coisa do cara. Sempre que ele voltava do Estados Unidos, ele me ligava. E eu vi cenas do Cássio assim, memoráveis, né, cara? Que um moleque de rua assim, pô, pedindo comida, ele falou, vem cá, senta aqui. Aí o cara da pizzaria puto, serve lá, pega uma pizza grande pra ele, pega um garrafa, um litro de Coca-Cola, come aí, pode comer uma outra. O Cássio era uma pessoa humana, uma pessoa. Muito simples também. O Cássio ia sempre lá na academia, lá na mesma, né? Sempre lá na mesma falava comigo. É uma pessoa que eu vou te falar assim, eu senti muito. Eu ia até botar essa foto aí e esqueci que você, no dia da missa, você tava, né? Tava. Você foi na missa, tava os casca-grossos todo dele, né, Bebel? Eu fui lá. Todo mundo e você foi. Fui. Tem até uma foto que eu fiz você apertando a mão do Pinduca, assim. Foi que morreu um homem, né, cara? Foi em Copacabana, né? Na igreja ali em frente à praça. A galera da... Cara, tem uma galera aqui, meu irmão, falando várias paradas. É tanta história maneira que não dá nem pra galera... É o que o Gleito sua vez passa, né, Gleito? Como é que vai passar? Não tem o que falar, né, cara? A galera quer saber de várias histórias. Aí tem um aqui que diz que... Você não acabou de contar a história da Daniela. A Daniela acabou com a minha vida. Ele encontrou um foco. Ele foi na minha namoradinha e fez a namorada acabou comigo, meu irmão. Porra, uma semana da luta, eu fiquei arrasado. Falei, meu Deus do céu, mas não tem namorado que a porrada é difícil, meu irmão. Eu, porra, me esquentei a cabeça.
É muita história. Muita história. Tem a posição, Gabriel. É, não, a gente tem ali. Porra, tem um lance da posição, né, cara? É, temos que chamar. Já, já a gente chama. Fala, fala, qual é a parada? Ah, e teve aquela situação, né, que. É, várias situações. Então, se a gente ficar aqui, então, já fica até amanhã. Deixa pra lá, deixa pra lá, que eu não quero pesar uma parada, não, moro? Deixa assim, galera. O negócio é que, pô, cara, daqui a pouco a gente chama de novo, pô. Tá em casa, não, aqui tá em casa. Aqui é a primeira de muitas. É que a história é tão longa. Depois, se tu quiser em casa ficar botando os tópicos da próxima vez que eu vou na casa. Não, tem muita coisa, meu irmão. Irmão, tem muita coisa. A gente vai ter que falar pra próxima, que já são 10h30. A galera tem que, pô, meu irmão. Já tá na hora. Mas eu acho que o mais importante. O mais importante que é o resultado. Depois não é só do esporte, do desenvolvimento, é a admiração que esse cara tem por todos, entendeu? Irmão, hoje eu fui ver a cerimônia de faixa no ano passado da academia dele, meu irmão, inclusive, tá treinando com ele. Cara, a energia, sabe, você vê os alunos, assim, um negócio, cara, família. Então isso aí é o Hugo Duarte. E outra parada que é muito legal, o Hugo no outro dia me falou uma coisa muito legal, falou, pô, cara, eu não tinha, ele tinha parado um tempo de frequentar academias onde tinha jiu-jitsu também. De repente ele foi naquela do Lioto, Carlão, lá na Black House. Aí ele chegou pra mim e falou, meu irmão, eu tô chocado. Hoje em dia eu sou o mais respeitado, às vezes na academia. O pessoal do jiu-jitsu que o pessoal às vezes da luta livre, né, Hugo? Por quê? É isso que a gente tá falando. Muitas vezes, pô, vocês estão falando de briga de rua. Cara, a gente não pode ter vergonha da história do esporte. Esse esporte começou no Brasil. Ele não era bonito com regras, com pontos e com categoria de peso. Ele era assim, meu irmão. Era feito por samurais guerreiros que saíram na porrada por honra e por sua arte marcial. Não, que bom que apareceram então, o Hugo Duarte. Senão não teria o esporte. Porque senão teria então o esporte evoluiu a partir daí. Não é questão. A gente não pode apagar essa história, entendeu? E aplaudir os Conor McGregor, os Khabibs, que fazem isso para ganhar milhões. E faz uma história armada. A história real é essa. É no amor. É o Rickson, esse cara. Ele se mandou uma mensagem falando assim: fala pro Hugo, ele tá me devendo uma camiseta. Vinicinho, irmão. Eu encontrei com o Vinicinho na Pedra do Rio Sul, ali no Céu de Pedra. Eu parei pra falar com ele. Meu irmão, porra. Ali, namorada. Meu irmão, um abraço, grande abraço pra você. Tem um maior casca grossa. Pô, tu tá arrebentando, pô. Tá morando no Emirados Árabes, tá acordado de madrugada lá, é um fuso fudido, tá acordado nessa parabéns, é um cara ganhador, um cara, pô, que merece tudo de bom. Vamos lá, Jaime, vamos ver a posição da semana aí. Não, mas gente, eu quero uma despedida, tá? Eu queria agradecer aqui a vocês, que eu acho que foi bem legal, né? Muito, cara. Está sendo. É o primeiro de muito. Tem que vir mais vezes. É o Marco. Apareceu. Aqui tu é bem-vindo pra caramba, né? Queria agradecer a minha galera da luta, porque, porra, meu irmão, obrigado a vocês da Luta Livre, obrigado aos meus professores, pessoal de Brasília, pessoal de Manaus, do Rio Grande do Sul, porra, meus faixas pretas todos, entendeu? Pô, obrigado, irmão. Nós somos uma família. A Luta Livre, Hugo Duarte, é um time. O mestre João Ricardo, que nós temos que fazer a maior reverência ao nosso mestre João Ricardo, que, porra, as pessoas não fazem, né, a referência, entendeu? É um cara que tem que ser falado sempre, entendeu? E é isso aí, cara. Vou falar com vocês, eu sou um cara feliz, eu sou um cara realizado, porra. Vou mandar um grande beijo pra minha esposa, pra minhas duas filhas, tá? Ih, meu irmão, obrigado por tudo aí, tá? Parabéns, é um prazer. Você conquistou isso, cara. É um prazer estar aqui e agradecer ao meu irmão querido, que isso aqui é meu irmão, Marcelão, tá? Olha só, obrigado a vocês. Mas tu pode ter certeza que a gente agora vai ter um quadro da Confra, que a gente bota aí a posição da Confra. Porra, já tá. Já vai ser desafiado pra tu fazer uma posiçãozinha pra dividir com a gente. Ó, eu vou fazer até uma situação. Defesa, né? Uma defesa e um ataque. Guarda pra você, não conta, pra que a galera poder ver, você não lembra, não. Vai ser fantástico. Essa posição que todo mundo. É a posição da bola, que ninguém me beleza. Então, fechado. Já sabe que já vem aí. Eu fiz com teu irmão. Já vem aí. Não pode fazer de novo. Solta aí, galera. Posição, vamos ver qual é a posição de hoje. Quem que foi desafiado? Aí, só que tá ligado aí na pontaria da porrada. Posiçãozinha, fui desafiado pelo Carlão Barreto. Então vou mostrar uma posição agora aqui, que é uma defesa com um ataque. Uma defesa de guilhotina na guarda sentada. Ele vai pegar a guilhotina só de pescoço. Entrei dentro, pra começar a tentar raspar, ele grampeou o meu pescoço. Ele tá pegando aqui, ó, com uma mão. Quando ele me pega com uma mão, eu não consigo fazer essa posição. Ele tem que pegar por cima do meu braço. Ele tem que pegar só o pescoço, ó. Como se ele fosse vir com o couro pra puxar.
Quando ele pega o pescoço, princípio básico, eu viro o queixo pra lá, já pra me dar uma aliviada. E nessa situação, eu vou botar a mão no chão, sair meu quadril e olhar pra cima, ó. Puf! Quando eu olho pra cima, eu já tô lateral a ele, ó. Faço a braçada, pego o pescoço e caio direcionando pra lá, ó. Nessa hora aqui, eu venho com a minha mão, pego só o pescoço, firmo e trabalho até ele bater. De novo. Segundo. De novo. Quebrou o pescoço, tranquilou. Abriu o olho pra cima, nada aí. Vem. Cabeça dele, ó. Passa aqui por baixo, ó. Ó. Cabeça que sobra aqui. Essa mão encaixa, direciona. Quadril, ó. O corpo fica parado e o quadril mexe. São muito pouco, eu gosto de usar. Eu tenho uma variação dela aqui também, deita aqui. Quando eu já estou nos 100 quilos, consigo dominar essa mão, o cotovelo fica fechado para ele não abrir o braço, mão por cima, tenta movimentar esse animal. Ele está levemente fechado, ele distraiu, vem, ó. Cabeça por dentro, rola caindo no mesmo que você. Oh. Segunda aí. Bom, ó, vamos reforçar aqui, ó. É isso, galera. Espero que tenham curtido. Esse aqui é o Alisson Batata, nossa atleta profissional. Aproveita essa posição e vou deixar meu desafio aí pro grande mestre De La Riva passar uma posição pra galera aí do Confraria da Porrada. Um abraço, rapaziada. Doce. Semana que vem teremos a posição. Semana que vem não teremos, né? Porque nós vamos quarta-feira de cinza, né, pai? Também a galera da confraria vai estar dando aquela relaxada. Na outra semana temos o De La Riva mostrando a posição dele. E logo em seguida, o desafio do De La Riva vai ser o nosso querido amigo U, que vai mostrar a posição surpresa. Não conta, não conta. Vamos fazer com o Serginho. Tá, não conta. Boa. Hugo, e o Glito, você vai sair na carreira alegórico mesmo? Não. Vou te falar uma parada, eu fiquei amarradão. Mas fiquei mesmo, que pô, meu irmão, como você falou que tem ressentimentos. Você tinha ressentimentos. E assim, foram várias situações, cara. E assim, porra, eu era, pô, meu, vizinho de frente. Na Guerra Fria, a mesma coisa tu morar de frente. Por que não chegou pra mim e falou assim, porra, Hugo, vem cá, vamos lá. Meu irmão, deixa eu falar uma coisa pra você, cara. Olha, vou te contar uma coisa pra você, cara. Vou te contar uma coisa. A melhor coisa do mundo, cara, é a gente se visitar. Mas aqui tem maraquera, não dava não. Visitar a Cuba. Não dava não. Eu não gostava de você, não. Você falando que eu vinha com ele, barra, meu barbaridade. Não gostava, não. Tô de bem agora, tá? Muito bom, cara. Era tenso, rapaz. Muito bom. Valeu, rapaziada. Obrigado aí, pô. Obrigado, Hugo. Valeu, Hugo, pela visita. Nós demorou um pouco mais, mas, porra, motivo tá aí, né, irmão? Teve jeito, cara. Valeu. Show de bola aí, galera. Valeu, boa noite. Abração. Até na próxima semana.